Boa tarde a todos, bem-vindo. Oh, o Sushi apareceu, ei, Sushi. Tem microfone do lado do André com a coisa também. O Sushi apareceu, tipo, nem percebeu que tinha acabado de começar. Não, é melhor que ele viu a gente e foi de antes. Eu não quero denunciar ninguém, mas o Sushi tá usando a mesma roupa de ontem, gente. Ele acabou de acordar. Tá doente. Foi isso aí. Eita, cara. Boa tarde a todos, bem-vindos ao tecnicamente terceiro, mas também tecnicamente quarto dia de Overnautibilidade. Nosso penúltimo dia comentando as conferências, apresentações e coletivas da E3. A gente tá aqui no pré-aquecimento da PC Gaming Show, que começa em aproximadamente meia hora. E hoje você pode esperar ainda da gente também comentários sobre Ubisoft e Square Enix. Eu sou Heitor de Paula, do Overloader. Aqui à minha esquerda tenho... Nautilus Lucas. Nautilus Lucas. É, troquei tudo. Eu sou Nautilus Lucas Nautilus. Aqui à minha direita... Bruno, do Nautilus também. E mais à direita, aparecendo pela primeira vez nessas coberturas da E3 agora... Nautilus, ó. Eu Não, eu sou o Henrique do Overloader. E lá na caverninha... Eu sou o André, do Jogabilidade. Oi, gente, eu sou o Sushi. De onde? Da mesma camiseta de ontem. Da mesma camiseta de ontem. É isso aí, gente. A gente tá aqui, então, mais ou menos, como eu falei, uns 25 minutos agora pra começar essa conferência da PC Gaming Show, descansados depois de um dia de ontem que foi provavelmente o dia mais... Se bem que hoje também é pesadinho, mas ontem foi o primeiro dia mais pesado, né? A gente teve duas horas de Microsoft, a gente teve o que pareceram 2 horas de Bethesda. Pareceram 10 mil horas de Bethesda, meu Deus do céu. E depois Devolver. Hoje é um dia que eu acho que é promissor como um todo, ainda. Do tipo, eu tô particularmente animado pra Square Enix, que já liberou ontem trailer de Final Fantasy e data de Final Fantasy. Yubi, eu acho que vazou tudo, mas de qualquer jeito coisas que tô vazaram. Tô curioso pra ver. Especialmente aquele Orpheus. Eu quase falei besteira, não vazou, né? Não quero spoiler. Desculpa, gente, morreu quem falou. Tem okay. Informações privilegiadas. Desculpa, André, não dei detalhes. Absurdo! Estragando tudo. Não, absurdo. Não dei detalhes. André, por que você tá botando garotas de anime na tela? O que tá acontecendo? Eu nunca faria isso também. Ah, ele vai botar... Vai o quê? Eu entendi. Eu acho que eu entendi, vamos esperar. Ah, ok, eu acho que eu entendi. Mas a gente tá mais perto de PC Gaming Show... E é difícil saber o que esperar da PC Gaming Show, certo? Ah, peraí, o Lucas acabou de abrir um artigo que chama O que esperar da PC Gaming Show? Não é leak, é da PC Gaming. Eu posso falar que eles falaram que confirmaram que vai ter ou vocês querem descobrir? Eu quero ouvir especulações antes da gente confirmar, tá. Porque a gente tem meia hora pra matar antes de começar essa A gente pode, inclusive, olhar no bingo daqui a pouco, porque eu não tô pronto ainda pra olhar no bingo. É isso aí, o André tá fazendo arte antes. É. Vamos lá, Rick, o que você espera ver da PC Gaming Show? Trailers? Trailers de jogos menores do que o que a gente vê normalmente nas grandes conferências. Mas é aquilo que a gente já viu nos anos passados, né? Eu não sei, é meio aleatório pra mim a PC Gaming Show, assim. É meio que chega uma galera lá, dá um oi, solta uns trailers e é isso. Eu gosto que é meio tipo, ao mesmo tempo que, sei lá, por exemplo, tem um jogo tipo Borderlands da vida, vai ter um jogo tipo... Imperator Home, da Paradox, que é aquele jogo super complexo, que tem um jogo indie 2D, bem bonitinho, mais artsy. Então eu gosto dessa variedade que tem na piscina do show. Eu gosto justamente porque eles dão atenção pra publishers menores, tipo, sei lá, Tiny Build, Raw Fury, sabe? Então, acho que as chances da gente ver coisas originais e interessantes são altas. Tanto é que normalmente, nos últimos anos, eu tenho gostado mais da PC Gaming do que das outras conferências, sabe? Justamente por isso. Não, pior que eu gostei muito do ano passado. Acho que fora a Microsoft, que eu gostei bastante também ano passado, a minha preferida foi a PC Gaming Show. E, cara, tá incrível o Heitor com a waifu dele ali. Meu Deus, gente. O que que eu... Que horror isso. Ai, especialmente porque são um monte de homens e uma figura feminina que, ok, ela não existe, mas o Heitor se aproximando ela. Ai, meu Deus. Ai, gente. Ai, desculpa, gente. Perdão. Perdoa. O que vocês estavam falando? A gente tava falando sobre como tava bonito no sofá. Maravilhoso. Entendi. A gente sabe que a Epic disse que teria uma presença forte nessa apresentação. Tá patrocinando, né? A principal patrocinadora do evento dessa vez é a Epic Game Store. Mais exclusivos, então. Total, com certeza. Mais ódio, então. Você acha que eles vão aproveitar essa oportunidade para falar sobre funcionalidades básicas da loja? Será que eles vão anunciar ao vivo na conferência da PC Gaming Show D3
que é Epic Games Store tem um carrinho agora? Cara, tá na hora, não, né? Não, mas acho que é anunciar isso não, né? Não tem carrinho de compra? Não tem. Não, ao ponto de que se você compra muitos jogos em seguida, a própria loja bane você porque ela acha que é fraude. Nossa, que parece que o negócio foi lançado em beta, né? Pois é, e aí... em alfa, e é engraçado que antes de ter carrinho, eles resolveram fazer uma promoção. Sabe aquela hora que você quer comprar vários jogos em seguida? E aí as pessoas começaram a ser banidas porque queriam comprar vários jogos em promoção. Que coisa mais... É, isso sem falar das empresas que resolveram tirar os jogos da promoção porque elas não foram informadas que elas estariam na promoção. A Paradox... Clay. O Bloodlines 2, não foi? É Paradox. E o melhor é que o cara, o Sergey, que é o cara no Twitter, ele falou: não, a gente avisou todo mundo. Daí deu 10 minutos ele, me corrigindo aqui, a gente não avisou o Paradox, não. Por isso que eles tiraram o jogo da Meu caralho, Deus, mano. Gente. Que a Caverninha acha que a gente vai ver na PC Gaming Show? Eu torço pra gente ver informações sobre jogos japoneses saindo pra PC. Tipo, especialmente jogos do estúdio do Yakuza. Mais especificamente ainda, Judgment. Seria legal. Eu tenho algumas coisas que vou mostrar, não são nem perto de todas pelo que eu entendi. Vocês querem saber ou não? Não. Mas não é leak? Mas a gente vai ver daqui a 20 minutos. Tá, justo. São quantos jogos que eles vão mostrar, Lucas? Eles falaram que eram mais de 30. Vocês querem dar uma olhada no bingo? Vamos dar uma olhada no bingo! Eita, nunca vai acontecer, né? O quê? Persona pra PC? Eu acho que vai, mas não agora. Eu acho que não vai. Só pra discordar, só pra ter intriga. Mas sabe o que eu acho que vai? Eu não achava, mas eles lançaram um survey que eles perguntaram: você quer Persona pra PC? Gente, que pergunta óbvia. Antes do Yakuza vir pra PC, lançaram um survey. Você quer Yakuza pra PC? Ninguém acreditava. Ao mesmo tempo, o pessoal do Persona falou que não vai sair pra outra plataforma que não o PS4. Não, o 5, né? Eu não tô falando do 5 pra PC. Ah, tá. Não, e o 5 saiu pra PlayStation 3. Persona 2, Innocent Sim pra PC. Na moral, se lançassem Persona 4 pra PC, eu ficaria muito feliz, porque pra mim é o melhor Persona. Eu também Persona ficaria. 2 já era bom, eu jogava. O 2 eu nunca joguei, eu não posso falar, mas eu ficaria feliz com Persona 4 no PC. Ficaria feliz com Persona 4 no Switch também, assim. Também. Seria uma ótima maneira de rejogar Persona. Eu não, porque eu não tenho Switch. Então você odeia que a gente fique feliz com o Switch, é isso não, que eu tô entendendo. Não, tô feliz por vocês. Ok, muito obrigado. Vamos ver o que a gente acha que vai rolar aqui no bingo. Vampire 2, eu acho que é dado, né? Que a gente vai ter alguma coisinha dele. Espero que sim. Qual deles? É o Vampire The Masquerade Bloodlines 2. Tá. Vocês acham que aquele... Ah, a gente não tá no bingo, esquece. Não, então... Desesperado já saiu o trailer, estamos não? No bingo. Não, é que eu ia falar do Coteries of New York, mas foi anunciado depois do bingo, então não tem aí. Eu não sei se o Desesperados vai aparecer necessariamente na conferência, porque acabaram de soltar um trailer da E3, então... Isso não é leak, tipo, soltaram já, por favor, não briguem. A gente pode até dar play no trailer depois, não pode, André? Pode sim. Então, mas às vezes eles repetem, né? Vai saber. Porque, por exemplo, eu não tinha visto que tinha saído o trailer. Então, às vezes, tipo, botar na conferência chama mais atenção. Half-Life 3 tá fazendo o que ali, gente? Half-Life 3 foi... Deve ter sido o Ricardo, né? Se não faz sentido, foi o Ricardo. Sim, foi o Ricardo. Solar Ash Kingdom é o novo do pessoal do... Hyper Light Drifter. Eu acho que é cedo demais pra mostrarem. Será? Acho que sim. Phil Spencer. Eles estão batendo bastante, né, em PC. Eu acho que ele aparece lá de novo. Ele já tá na E3, por que ele não vai aparecer num sofá confortável? O que ele vai fazer? O que ele tem de melhor pra fazer? Nada, né? Acabou a conferência, ele pode voltar pra casa. É isso aí. Remake clássico. O que a gente quer dizer com isso? Coisa. Qualquer coisa. Pô, qualquer coisa vai ter, hein, nessa apresentação. Um remake de... Twin Sands Odyssey. Faz 25 anos nesse ano, mas eles anunciaram recentemente um Kickstarter de só um álbum orquestrado. É isso que os fãs de Princess Odyssey têm atualmente. É um álbum orquestrado, só isso. Mas tudo bem, pode ser um remake, sei lá, de Jazz Jack Rabbit, pode ser um remake Já teve uma porra de um Commander King que foi um lixo. Deixa esse negócio no passado, pelo amor de Deus. Remake de Jewel of the Jungle. Aí sim. Ou falaram aqui no chat, remake de Ilha dos Macacos, pô. Mas já teve. Já teve. Ninguém ligou. É ótimo. As pessoas não lembram tanto dele. Lembram muito mais especialmente. As pessoas ligaram. O jogo foi popular, saiu em Xbox Live Arcade. Sim, não, saiu pra tudo. É pra Wii esse jogo. Eu ia falar com 15 FPS. Você não tá imaginando com Tales of Monkey Island? Tales of Monkey Island. Tô falando do remake, que tem o novo Esse daí foi legal, sim. Tô falando do Tales. Eu queria que eles pegassem o Curse, que pra mim é o meu preferido, me julguem.
Ah, que é o terceiro, julgado, né? Stage. Pô, mas julgado. É muito bom o terceiro, gente. É bom. Qual? O Curse of the Monkey Island, a maldição da Ilha dos Macacos. Ah, sim, é um bom jogo. Mas ele não precisa de um remaster, ele é o próprio remaster. Não, eu só é queria que ele tivesse um HD. Não, não precisa mudar nada, só tipo, porque ele tá em, tipo, sei lá, 480p, 800 sabe? Por 600. É, apesar de não ter envolvimento do Ron Gilbert, é um jogo muito legal e lindo até Inclusive, hoje. Eu queria um novo jogo do Ron Gilbert. Ah, mas ele é que lançou foi ano passado, não foi o Thimble Wizard? Faz tempo. Faz algum tempinho já. Foi 2017. Ele tem grana pra fazer um novo jogo? Eu tenho uma teoria... Que ele vai ser comprado pela Microsoft. Não, não, eu tenho... eu tenho a teoria que, se a gente for ver o histórico, os jogos que apareceram de graça na Epic Game Store, o jogo seguinte do estúdio foi exclusivo da Epic Game Store. A gente viu o Wise, viu a coisa. Thimbleweed foi de graça na Epic Game Store. Tem razão. Eu vou dizer assim, qual seria o sonho mesmo, mas eu acho que não, eu não sei se apareceria numa PC Gaming Show, que é, desde que a Disney comprou a LucasArts, IPs antigas puderam ser retrabalhadas, né? A Double Fine teve a oportunidade de lançar o remaster de Grim Fandango, de Full Throttle, de Day of the Tentacle. Eu amaria que alguém que tem contato com essas empresas conseguisse criar uniões pra Ron Gilbert ter acesso à Ilha dos Macacos de novo e fazer a verdadeira continuação de Monkey Island 2, como ele queria terminar a história. Que era de fato. Muito foda. Pra que gente descobrir foda. O que é o Big Whoop. Pra descobrir o que é o Big Whoop, exatamente. Descobrir se era tudo na cabeça do Guybrush ou verdade. Não. Era a imaginação de uma criança? Assim, canonicamente, eles abordam isso no 3, no 3, né? Quando ele se encontra com o LeChuck, mas... Mas não, tipo... não é a versão do Ron Gilbert. Exato. Talvez exato. Tudo, o 3, o 4, o Tails, é tudo um sonho do Não, Garbage. O 4 não existe. Esse não... jogo não existe, a gente não toca nesse nome cê, aqui. Você vai falar mal de Monkey Combat aqui na minha isso. presença? eu gosto do Ah, dane-se o que eu gosto. Quem liga pra Escape of Monkey Island? Vamos seguir em frente aqui. Red Faction Evolution. Acho que esse jogo me parece certeiro, dado aquele vazamento da NVIDIA. É, eu acho que aparece. É possível, é possível. Funcionalidades da Epic Games Store. Acho que alguma coisa aparece. Considerando que ela tá... financiando, patrocinando o evento. Acho que não vai ser um anúncio pra isso, mas durante os jogos vão falar, e agora você pode fazer isso junto com o jogo na Epic Game Store. É, tipo, esse novo exclusivo da Epic, adicione no seu carrinho. É, tipo uma coisa assim, sabe? Meio... É muito bizarro, né? Tipo, uma loja anunciar funcionalidades. Agora você pode comprar dois itens simultaneamente. Vocês acham que o Age 4 aparece? Não, acho que não. Acho que teria aparecido na Microsoft, se fosse pra aparecer. Não, apareceu o lance do HD lá, a versão definitiva... Posso eu não dar entendo mensagem isso. Rapidinho? Você chega interrompendo assim a pessoa. É porque eu sonhei que aparecia Hollow Knight, Silksong. Mas eu também sonhei que o El-chan cantava no palco. Um dos dois talvez um dos aconteça. Dois. Um dos tem dois. Que escolher um. O El-chan é certo. É, mas o 2 apareceu na conferência da Microsoft, mas eu não acho que vai ter um repeteco de Age of Empires agora no PC Gaming Show. É, só quer dizer, o chat tá perguntando se não vai... Ô, Ricardo, você tá em cima da convidada. É porque o você vê, é absurdo. Eu peço desculpa pela falta de educação. O pessoal tava perguntando justamente se teria mais gente no sofá. É um mistério pra nós também. O Ricardo chegou, ele tava no banheiro, né, esse tempo todo. Ele chegou aqui agora. Talvez, talvez mais pessoas cheguem. Acho que subindo. O Rafa tá subindo, então vai ter mais gente no sofá. Então sim, tá aqui respondida a pergunta. Seguindo em frente, então, no bingo. Age of Empires 4. Acho que não, porque não apareceu na coletiva da Microsoft. Provavelmente não. E já teve o lance do Age of Empires HD, Lois. Dois, né? Dois, exato. O Judgment pro PC só tá aqui, porque ano passado eles anunciaram o Yakuza 0 e o Kiwami, né, pra PC, mas não sei. Não eu tem queria, nada... eu queria. Processador de comida, né, vai ter no palco. Vão fazer um refogado de cebola processada. Assim, não zoa não que ano passado um dos patrocinadores era uma parada de bolo e teve um negócio de bolo no... Não teve um ano que algum tipo de Gillette era patrocinador e tinha um cara vestido de Gillette? Não, isso foi no Game Awards. Ah, foi no Game Awards. Essas palhaçadas geralmente estão na Game Awards. Mas dá, deve ter alguma coisa de processador porque tem o lance da AMD hoje. A AMD não é patrocina, né? O Rafa chegou. Olá. Dá oi pras pessoas aqui, Rafa. No microfone, Rafa. Oi, pessoas. Com que você sonhou essa noite, Rafa? Muitas coisas. Você sonhou com El-chan no palco também? Tá no bingo. A gente só tá esperando o Rafa dar oi pras pessoas agora. Enquanto a gente espera voltar a ver o bingo na tela. As pessoas estão comemorando a chegada do Rafa. A gente também tá comemorando a chegada do Rafa. Ok.
Não tem mais, não tem mais, mano. Tiraram já, tiraram. Onde a gente tava? Placa de vídeo. Será que é vai ter placa? É possível também, é possível. Mountain Blade 2 foi coisa do Ricardo. Foi coisa do Ricardo. Eu vou trazer informação que ele provavelmente tá errado, porque confirmaram Mountain Blade 2 na Gamescom, eu não sei se apareceria aí. Destroy All Humans eles confirmaram antes de começar a E3. Persona no PC. Vai rolar. Baldur's Gate 3 da Larian deve aparecer de novo. Jogo da Paradox. A Paradox lança um jogo por semana, alguma coisa deve ter, né? Vampire da Paradox, é, tá valendo. Vampire da Paradox. É verdade. É roubado isso aí. Ray Tracing. É o futuro. É o futuro. Darkest Dungeon 2. Acho que não. Pô, legal, acho que hein? Aparece, GT, hein? Tem algum vazamento? De eles já anunciaram. Tem um trailer. Bem pequenininho. Tem 30 segundos de trailer. Novidades de Terraria. É a continuação, Space Area. Eu acho que sim. Ah, é? Por que você acha? Eu não posso falar, né? Pode ser que não seja Terraria, mas... Informações privilegiadas. Não, é porque o criador de Terraria... O Rafa não fui eu, viu? O Rafa acabou de falar que o criador de Terraria disse que estaria na PC Gaming Show. Isso. É isso. Então... O Rafa pode falar e eu não, né? Eu levo bronca, beleza. Não, mas isso não é leak, isso é confirmação, é diferente, né? É o que eu ia falar. Se você tivesse deixado mais claro, quem sabe a gente teria permitido. Eu falei que é PC Game Bom. Lucas, eu acho que foi culpa sua. Ô, Ricardo, ainda bem que ninguém tá te ouvindo. É isso, né, então, Bingo? Celebridade decadente. Quais são os nossos convidados hoje? O Gus. O Gus seria uma celebridade. Ele já apareceu na TV. O Gus... A celebridade decadente é aqui e não lá. Não sei, a gente tá forçando pra fazer Bingo. Bingo! Então... Ele é decadente? Quem? Não, ele tá em alta. Nunca teve tão mais forte. O Ricardo é meio decadente. Mas não é celebridade. Exato, o Ricardo é decadente, mas não é célebre. Ele é ex-Xbox. Não tem ninguém ouvindo isso, Rafa. Então é isso. Quanto tempo falta, André? Faltam 11 minutos. Puta que pariu. Vamos lá. O que você sonhou essa noite, Rick? Nossa, eu sonhei com um negócio muito legal. Eu sonhei que eu tava, tipo, dentro de um navio. Não, mas era um lance, tipo, que as pessoas... Subia a água e as pessoas tinham que usar um escafandro. Estranhamente, que nem o meu, minha tatuagem e que nem o logotipo do Nautilus. Só que, tipo, era um navio que tava afundando e as pessoas estavam usando escafandros dentro do navio. E tinha alguma coisa muito misteriosa acontecendo, assim, uma coisa muito de investigação. Era bem legal, foi bem legal. Então, ó, interpretando o sonho. Ok, interpretação do sonho. Vai acontecer algum desastre aqui, algum acidente horrível. E vai o Nautilus vai salvar a gente, entendeu? Tá bom. Ok, eu acho que o desastre vai ter sido causado inicialmente pelo Ricardo mesmo. E aí vai caber as outras pessoas do Nautilus evitarem tudo isso. Nossa! O que vai ser? Vai ser o Ricardo querendo reencenar o Titanic, de tão obcecado que ele tá com tudo que ele leu e aprendeu sobre recentemente. E é isso. PC Gaming Show, né? Pelo menos eu sinto que é uma apresentação mais de boa de assistir, porque enquanto as outras tem um lance de... Novidade, pá, velocidade, dinamismo. A PC Gaming Show ela é mais tranquila porque ela tá num horário mais de boa em relação às outras. Acho que nem é só isso. Eu acho que tem a ver também com o fato de que PC não é de uma propriedade, uma empresa específica. O PC em si é uma plataforma livre, né? Ok que a gente tá falando de Epic patrocinando, então o negócio vai ser super, super direcionado. Mas eu sinto que é menos focado em... Nessa guerra de consoles, nessa coisa tipo de... A gente tem que mostrar algo grandioso pra combater nosso concorrente. Tipo, não tem um concorrente direto, sabe? É uma coisa muito mais... Eu sinto que é menos tendencioso, assim. Tipo, você consegue ver as coisas de uma maneira mais relaxada mesmo, sabe? Tipo, sem grandes expectativas, sem que eles precisem revelar uma coisa muito bombástica pra combater o outro lado, o rival, sabe? Não tem rivalidade. Então, eu acho legal por conta disso. Mas diga isso pra comentaristas de internet que tem PC, que comentam em todas as matérias sobre os novos specs de consoles, dizendo, isso aí é mid-spec, hein, pra PC. Eu ignoro essas pessoas. Deixa eu fazer um agradecimento. Pera aí, o Rafa vai vir fazer um agradecimento aqui. Agradecer a Devolver pela pizza de berinjela que tava muito gostosa. E foi meu café da manhã hoje e minha janta ontem. Saudade. De novo quando eu cheguei em casa. Ok, ok. Alguém tem mais algum agradecimento que gostaria de fazer? Queria agradecer a pizza da Devolver porque eu comi a de brigadeiro hoje de café da manhã e de almoço uma fatia da de portuguesa. Então muito obrigado, Devolver. Então eu vou agradecer a Devolver também, porque eu também almocei a pizza dela.
Eu não agradeço a Devolver, mais pizza. É, manda mais pizza pra nós aí. O André ficou bravo que tinha cebola e ele não viu. Como é que você não viu cebola? Tava debaixo da mussarela. Eu acho que isso é a pior coisa que você pode fazer. Porque você tá escondendo que sua pizza... Porque você sabe que tem pessoas que não gostam de cebola. E aí, em vez de colocar ela a olho nu ali, você esconde. Você infiltra a cebola numa pizza que aparentemente parece André não ter não cebola. Aprovou o Devolver. Contra-argumento, contra-argumento. Quem não gosta de cebola tá errado. É. Verdade. Não é? Eu acho que eu concordo com o Heitor. A gente ganhou numa democracia aqui, André. É, mas é justo. Tá, eu não tenho mais a menor ideia do que a gente fala pra enrolar até essa PC Gaming Show começar. Tem um artigo. Tem um artigo, mas a gente já chegou aqui, sabe? A gente vai ler agora tudo que vai acontecer em seguida. Heitor. Vamos guardar um pouco de surpresa. Peraí, direto da caverninha, Sushi tem alguma coisa pra falar pra gente? Vai, Sushi. Eu só queria dizer que a gente podia aproveitar esses 10 minutos aí antes de começar e tentar... falar se a gente sabe alguma coisa dos jogos que ficaram mal resolvidos de ontem, que teve vários jogos que ficaram meio que incertos, né? Eles não falaram direito, tipo Deathloop, tipo até o Ghostwire. Ótima sugestão, Sushi. Todo mundo leu a mini entrevista com o Miyazaki? Sim. Então fala pra gente, Bruno, sobre a mini entrevista com o Miyazaki. É bem legal. Não, tô brincando, calma. Então, o Miyazaki é fãzaço do Martin e eles meio que foram atrás do Martinho pra essa colaboração, achando que não ia dar certo. E aí o Martin, não sei exatamente porquê, ele achou muito interessante a ideia e tudo mais. Então ele começou a desenvolver meio que o lore, ou todo o universo ao redor desse mundo. Criando personagens, dramas entre personagens, uma narrativa tipo bem expansiva dentro desse universo. E pro time do Miyazaki, o pessoal, pegar isso e... Eita, sem sinal. Pegar isso e começar a desenvolver, né, partes do jogo dentro dessa narrativa criada pelo Martin. Então, basicamente, o que ele tá fazendo é criar esse mundo para que os desenvolvedores possam aplicar ideias dentro dele, saca? E o Miyazaki, sendo um fã, ele ficou muito animado. É bem engraçadinho, tipo, a entrevista ele falando sobre quão feliz ele tá, tipo, de poder trabalhar com um ídolo, né? E ele basicamente fala que vai ser muito mais focado em RPG do que Sekiro é em ação, né? Mais ou menos o oposto do que Sekiro é. Vai voltar ter mais pra RPGzão, de personagem, né? Vai ter equipamentos, build, mago, tá? Vários tipos de criação de personagem. Vai ser mundo aberto, mas um mundo aberto diferente. Mundo aberto aplicado em mais ou menos o que é um Dark Souls, só que bem mais expansivo o mundo, vai cheio de armadilhas, cheio de inimigos desafiadores e tal, e alguns outros lugares vão ser mais corredores, vão ter castelos, vão ter calabouços e tudo mais dentro desse mundo aberto pra você, né, explorar. E a gente tinha até meio que comentado, né, a gente ceticamente falou, eu aposto que o George Martin, ele só chegou ali e deu dois pitacos, e não, assim, a ligação dele foi muito maior, né, criando a lore do mundo inteiro. Isso. Parece que ainda tem alguma forma de contato que seja entre eles. E uma coisa também divertida é que o Miyazaki era tão fã que tinha um conto, chama Fevre, eu não sei. Fevre, assim. Que é sobre vampiros, que todo mundo que entrava na From, ele indicava pra pessoa ler, porque ele acha que é um clássico moderno absoluto de histórias de vampiros. Uhum. E então fica aí a recomendação. Fevre Quero Dream. Ler. Fevre Dream. É sonho febril. Ah, é? Saiu faz uns 4 anos. Eu tinha entendido. É um livro, já saiu faz uns 4, 5 anos. Pô, legal, hein? Então fica aí a recomendação, quem quer ter o tipo de influência que o Miyazaki considera bom. Alguém sabe se tem uma boa. É boa a tradução, Sushi? Eu não li o livro. Mas eu conheço quem leu e falou que realmente é muito bom. Entendi. Mas cadê o controle? A gente precisa baixar o volume, acho que um tiquinho aqui. Não tá aqui. Ah, o Rafa pegou. Mas aí o Sushi já mencionado especificamente sobre o Deathloop e o Ghostwire. Eu acho que a única confirmação que a gente teve é que tanto Deathloop quanto Ghostwire são single player, mas a descrição que existe nos sites é mínima, né? Mínima, assim, não tem data, não tem plataforma, então os dois devem ser de próxima geração. A gente sabe o que é a Ikumi, que ela chama? Ikumi Nakamura. Ikumi Nakamura mencionou no palco que é spooky, mas não é um survival horror, né? Como os outros jogos da Tango. Aliás, eu recomendo demais seguir ela no Twitter. Ela tá retweetando todas as fanarts que fizeram dela até o momento.
E... Mas, assim... Nada concreto sobre esses jogos desde então. Eu acho que vai ser um bom ano de silêncio até a gente... ouvir alguma coisa sobre eles de novo. O que foi, Lucas? Desculpa, perguntaram no chat como é que era o nome do poema que tu fala. Do poema? Livro. Fevre Dream. É, Sonho Febril. Sonho Febril. Isso aí. Você encontra isso. Disseram que a tradução é bem boa, mas não sei se dá pra confiar, hein? Ih, falaram que você não é confiável. A pessoa aí que falou que é confiável, a tradução? Eu confio na pessoa. O Bruno tá dizendo que você não é confiável. Mas o que eu ia mencionar é... Eu ainda acho que o palpite de ontem do Sushi sobre Deathloop é o mais próximo do que a gente vai ter do jogo, que é algo na veia do DLC de Prey. Que é uma... Não exatamente roguelike, mas repetindo os mesmos lugares que mudam de elementos e você ganha novas habilidades de fazer coisas ali. Eu acho que vai ser Prey mesmo. Eu tava tentando entrar no site oficial deles pra ver se tinha mais alguma informação, alguma coisa. Tem tipo 5 linhas de texto só... Só que nessas cinco linhas de texto eles comentam isso de... Ah, se você falhou no você quer lá, você vai morrer e tentar de novo. Dá esse gostinho de uma parada meio de realmente de repetição, meio tal... Não necessariamente roguelike, mas sobre isso, sabe? É engraçado que videogames é, meio que são sobre isso há décadas. Então parece ser só meio redundante. É, mas que agora entendendo, é algo mecânico, tipo, isso, né? Meio que considerando aquilo que você fez no passado. Tipo, é meio que isso? Eu acho que sim. E aí aqui a Plat mencionou no chat, fala do vazador que recebeu intimação da Nintendo. Não estou ciente sobre essa história, alguém está ciente sobre essa história? Basicamente é o cara que vazou umas coisas da conferência da Bethesda, da Microsoft, sabe alguma coisa no Twitter. Mas basicamente não foi só ele, teve vários leaks que receberam um cease and desist da Nintendo falando, cara, se tu vazar trade secrets da Nintendo, que imagino que ela referencia os anúncios, vai ser processado. Eles conseguiram o nome, os dados de todas essas pessoas que tinham os leaks, foram atrás de cada um e falaram, se vazar, vai levar processo. Então eu imagino que não vai ter leak da Nintendo até amanhã. Dito isso, esse moço aí que vazou as coisas, que falou que tomou um cease and desist da Nintendo, ele falou duas coisas que vão, teoricamente, aparecer na conferência amanhã. E ele acertou as outras coisas. Das outras conferências. Mas você não vai falar agora, Eu não, né? Vou falar, mas é uma coisa assim que vai fazer gente aqui tirar a camisa. Ô, louco. Não, eu acho que a gente... Que Little não... Nemo in Dreamland 2. Que mais que a gente tem aqui? Tem várias pessoas elogiando, sim, a tradução em português do Sonho Febril. Pela Leia. Então... Leia, entendeu? Então tá tudo show nisso aí. Um minuto. Eu quero agora, Lucas, fala pra mim qual é o seu sonho mais louco do que você gostaria de ver agora, independente de cena pro Gaming Show ou não. Mais louco? De joguinho? Uhum. Cara, eu queria muito o Alan Wake 2. Alan Wake 2, Sushi, seu sonho mais louco de todos. Vagrant Story 2. Na do PC? Não, eu acho que ele falou qualquer lugar. É louco. Exclusivo de Linux, não é, Sushi? Isso. André, seu sonho mais louco? Steam acaba, todos os jogos são exclusivos da Epic. Bruno, seu sonho mais louco? Persona. Tô falando, eu tenho uma... Não vou falar. Tempo. Rick, seu sonho mais louco? Put Fred Fish Battle Royale. Aí sim. Aí eu vi vantagem. Rafa, seu sonho mais louco? Uma vez ele sonhou que um gnomo tinha roubado a carteira do André. É isso, foi um sonho bem louco. Mas eu quero Terraria, mais Terraria. Tá, e Ricardo, seu... peraí, volta lá, André. Seu sonho mais louco. Onimusha, que já teve o remaster esse ano, é esse sonho louco? Ele quer um novo. Começou. Um novo Onimusha. Ok. Qual o novo Onimusha? Taking the stage today are... First gameplay footage for Vampire the Masquerade. Bloodlines 2. Gameplay footage. Borderlands, Barra do Bingo. The Reveal of Evil Genius 2. Starmancer. Last Oasis. Two new games from Coffee Stain Studios. Cabras. Griftlands. Eita, Griftlands! What's next for Terraria? Remnant from the Ashes. Pensar que o Rafa errou e disse que não ia ter no Terraria, né? Mas jogou. Warframe. Baldur's Gate 3.
Marca no bingo. Shenmue 3. Eita. The Reveal of Unexplored 2. Eliho. Age of Wonders. Planet 4. Estão dando spoiler de tudo. É, não, não. Não, agora é culpa minha. Acabou, né? Vamos... É culpa minha agora. Aí, pode então parar, eles já falaram tudo. Só uma pessoa perguntou sobre isso. Eu acho isso bom, assim, tipo, acaba um pouco dessa... Yes. Mas tem coisa que tava confirmada que não mostraram nem porque mais coisa. Ah, sim, sim. Eu só queria reforçar agora que começou uma pessoa perguntou sobre isso. Vamos fazer tradução simultânea? Yeah. Não é o que a gente faz, gente. Yes. É, eu não sei se tem algum canal brasileiro que faz isso, mas não é o que a gente faz. Voxel faz, se a gente não falar inglês. 30, some of them will be updates to existing franchises and titles. Others will be exclusive world first looks. Y'all ready? Well, I first want to thank our sponsors for helping make this event possible. Without their support, this event would not happen each year. So thank you so much. Thanks to you for coming out. It's 10 a.m. in Los Angeles. Happy Monday, everyone. Best day of the week. Hello to all of you up in the balcony. And of course, thanks to you tuning in live from all over the internet, YouTube, Twitch, Twitter, Facebook, wherever you're tuning in from, welcome. We're happy to have you. My name is Day 9. I'm one of your hosts for this event. Joining me is the fantastic Frankie Ward. Hello. Oh, thank you very much. Thank you, Sean. Hello, everyone. Now, for you guys at home, for the first time, whatever platform you're watching on, we are going to be pulling your clever comments. Just remember that I said clever comments from Twitch, Twitter, YouTube, and Facebook throughout the show, making you famous on the internet, on the screen. We're going to be sharing them live. And one of the things we're especially looking for are your questions for the Borderlands 3 team, because Sean, you've got a mission to put their questions to pergunta the pergunta aí se o Range bateu no cara. That's right, midway through this show, I'm going to be asking those questions to the creative director of Borderlands 3. Use hashtag PC Gaming Show, and we'll read them live. Until then, let's start the PC Gaming Show with our very first title from UK developer Rebellion. Several years ago, they announced that they were working on the follow-up to Evil Genius, a real-time evil lair simulator. And now, Rebellion is ready to reveal its nefarious vision for the project. First, PC Gaming Show, who's ready to stroke a cat menacingly? Here is the world exclusive reveal for Evil Genius 2 World Domination. Eu não joguei esse jogo, né? Porque é de 2001, mais ou menos, é o original. Falam que é legal, mas... É. Alguém aqui tem qualquer experiência com Evil Genius? Não, mas eu já joguei aquele Dungeon Keeper, que é um conceito que parece parecido. No actual game for me. Legal, hein? É 3 em CG, né? É isso aí. A Rebellion faz sniper. Não, né? Não. Até pra esse game show tá com 3 CG. É o Tycoon do vilão daquele... Como chama lá do... Meu malvado favorito? É. Não, o filme... Austin Powers. Austin Powers, é. Ela fez um dedinho e colocou o dedinho. Bloodlines 2 is the successor to one of the most beloved RPGs ever. And with me to talk about it, I have Brian Mitsoda and Kara Ellison from Hardsuit Labs. Now, Brian, you were a writer on the very first game. Ele tá com umas luvas pronto pra matar alguém, né? To finally get to work on the sequel. It means that a lot of people have very high expectations of mythos. Well, let's take a look at whether you are going to meet them, because we are going to take a look at the world's first... É a Kara Ellison ali? Acho que sim. Será que vai ser o gameplay que só tinha sido mostrado para jornalistas até agora? Pode ser gameplay. Que é o first gameplay. Que não seja CG de novo. Né? You're dead. Não, não. É o Bloodlines 2, né?
obviously new to this whole existence, but truth is, most of you types won't even make it a whole year. We have one rule. You don't break the masquerade. Tá faltando só uma tecnologia de expressão facial. Ah, pode ser feio, né? Feliz. This city. Ah, não tá feio. We're all fighting over scraps here. Tá parecendo tipo o jogo da Dontnod de 3 anos atrás. Vocês lembram como era o primeiro? É. Mas a gente tá em 2018. É, não, tudo bem. Porque o sangue nunca acaba. Uhul! Ah, então os vampiros estão de boa, né? Ninguém vai morrer. Guys, what does it mean to be a vampire in this world? What it is, it's kind of a darker version of our world, and the vampires kind of need to keep their presence secret from humanity. So the vampires are kind of staying hidden in the shadows while also needing to feed on human beings and kind of manipulating us in order to get blood. We're talking about feeding on human beings. I'm getting flashbacks to last year's show. Kara, it's not just a case, though, of sucking blood and filling up your health meter, is it? Actually, different types of blood do different things. That's right. So we have the resonance system, which means that essentially vampires can kind of see the emotional resonance of human beings, like fear or desire, and then they can feed on those people to like feel the same things as human beings do, to feel more kind of alive. And that can give you like extra boost in the game. And there were some really interesting characters in that trailer as well. What kind of relationships are we going to be forming with them as the player? Well, very fragile, very volatile relationships, very mature relationships. So it's going to be a fun time. And one thing that was really intriguing to me when I was learning about this game is you don't just get bitten and turn into Nosferatu, Dracula, or Brad Pitt. And to be honest, I think you should maybe put Brad Pitt into the game because then I'm definitely playing it. You actually have to adjust to your environment to becoming a vampire, Clara. That's right. So essentially, in the game, when you were made as a vampire, a sort of very young vampire, a lot of other vampires are made at the same time in this thing called the Mass Embrace. And that means that essentially they're having a less lucky time than you in the world. You're having a relatively good time compared to them because they don't know what they're doing. They're going through vampire puberty on their own. And you know, you might have a family, you might have say a wife and children, and you are morally objecting to drinking blood to survive. And so you might have a less good time, let's say, than the player is having. So you can find them throughout the world as well. And Brian, the first game came out in 2004. You've been waiting 15 years for this. Any pressure? Yeah, tons of pressure. but we're gonna make it worth it. Well, you know what? I think there are people around the world watching this, and of course the audience here, and they all can't wait to play this game. Can you wait, guys? So I think you've convinced everyone here now. Tudo when que are we eu li de informação desse jogo parece muito legal. Né? Sim, o jogo parece, tipo... Q1, é a continuação de um dos melhores RPGs de todos. Agora, sobre a conferência em si, é bizarro que eles estão mantendo esse formato de um bate-papo, né? É. Só que deixando os caras em pé, aí fica meio... É. Now, have you ever wanted to play Dwarf Fortress in space? Starmancer is a space station sim from Omnux Games and Chucklefish. After a catastrophe on Earth, humanity has launched a desperate attempt to find refuge among the stars. Your task is to manage a colony capable of sustaining life, crafting components, controlling colonists, and sending out crews to mine asteroids. But when you're living in space, there can be big consequences for even the smallest mistakes. Let's take a look at the brand new gameplay for Starmancer. Starmancer. Eles já tinham anunciado esse jogo. Mas é só, acho que é o primeiro trailer mais concreto, sempre que eles estavam mostrando coisinhas bem rudimentares antes. Tinha uma demo. É, mas era uma demo bem básica. Bem protótipo, assim. É, né? Do Kickstarter. Que eles, era um jogo de Kickstarter que eles publicaram. Estão pegando pra publicar, né? Aquele da escola de magia da Chucklefish, eles não falaram nada ainda, concretamente. Não, eu achei que eles iam mostrar aí, mas eles confirmaram que não iam mostrar o Witchbrook, né? Witchbrook, é. Pô, as imagens estão muito legais. Rabo Hotel. Thank you.
É de celular esse jogo? Não, é de PC, uai. Tudo parece celular. Ah, é, tá na PC Gaming Show, né? É verdade. Ai, agora é pixel art, velho. Já sei, tá reduzindo. Tudo parece celular aí, não sei. Ah, tem um detalhe muito interessante no gráfico desse jogo, que a perspectiva dele não é ortogonal, né? Ela é perspectiva mesmo. Uhum. Ou seja, o que tá mais longe parece menor. Ele e distorce, isso até nos, né, sprites dos personagens, porque o pezinho deles é maior e ele vai afinando pra cima. É. Eu nunca vi um É diferente de, assim, de Final Fantasy Tactics, que é um isométrico. Geralmente os jogos nessa perspectiva são assim, né? Não tem perspectiva. Both started as modders. And now, they each independently run their own studio. Let's welcome to the stage, from Tripwire, John Gibson, and from Torn Banner, Steve Piggott. Hey, Sean. Torn Banner. Oh, pessoal, não é do Motion Blade. Now I understand. Both you started as modders, working independently, and run your own studios. Talk to me about the collaboration that you started together. Yeah, Steve. So we've known the Torn Banner guys for a long time, even giving them some advice when they were modders going commercial, helping them not make the mistakes that we made. And we've been friends, and we've always wanted to work together. And now we've sort of formed this independent former mod team, professional super group to get an awesome game out to fans. Eu não consegui entender ainda. Mordhau, que fala. And we really respect their games. We see them as one of the few studios that's bringing true innovation to the FPS genre, and that's what we're all about. Alguém aqui well. Tem qualquer experiência com Chivalry? O Bruno, fala aí sobre Chivalry. É divertido que sair correndo e gritar "Oh, hey!" e dar uma facada na galera e arrancar a cabeça. Tu grita quando tem um botão de gritar. Ah, tem um botão de gritar. Sai gritando maluco, é muito, muito divertido. É um jogo de você andar. É de cavalaria, basicamente, né? Um multiplayer de cavalaria. É de cavalheirismo. Tem que ser educado com todo mundo, assim. Mas tinha unidades de infantaria no Chivalry, não? Tinha classes. Não, esse é o Chivalry 2. Conforme tua classe. Mas era deathmatch, né? Team deathmatch. Desculpa, a gente tava respondendo rápido. É. Não, eu acho que é assim. É assim, é assim. É. Lembra que eles não ouviram o sofá, eles não sabem se estão respondendo. Perguntaram se é jogabilidade, a gente tava respondendo que provavelmente é. Desculpa. Em 2020? Ó, esse é Epic Game Store, ó. Epic Game Store? Tava ali? Tava ali. Ai, que horror. Oh, talk to me about Chivalry 2, Steve. Well, Chivalry 2 is about bringing players into their favorite medieval movie battle scenes. And our flagship game mode, Team Objective, does that by having players complete medieval objectives like sieging castles, raiding villages, and yeah, you're not just going and standing in an area and then a bar fills up. You're, like you said, burning houses, killing peasants, you know. Yeah. Playing as peasants, getting killed. It's really about letting the player experience every iconic moment of the era. Ô Rick, qual é a sua classe favorita em Chivalry? This time around, we've increased the player count scale to about 2.5 times what the previous game was. 64 players. É engraçado que lá no fundo eles estão passando, né, a cotação do dólar, o quanto que tá valendo o Nasdaq. And bring experiences like the Battle of the Bastards from Game of Thrones. Don't worry, we'll ignore the last season. Just Battle of the Bastards is going to be in the game. Yes. Yeah, I want to ask about the swordplay element to Chivalry 2. I mean, I know it's a really critical element. Yeah, and this time around, we've completely revamped. I mean, we really view what we're doing here as bringing a true sequel in every sense. Yeah. We've attempted to completely revamp the combat, movement, and animation systems so that every swing, every action in the combat feels readable and fair and also has the satisfaction of the weight that you would expect when two medieval knights in full armor are clashing. Yeah, and it's very, very fluid and much more accessible than the previous game. And it's, you know, the pace is so much quicker. It was what I really enjoy when I'm playing it. Yeah, and I wanted to ask about the fluidity, because in a lot of melee combat games, you hit a button and there's like a full animation swing and then you sort of reset. So it's kind of these discrete, chunky times. I understand that in Chivalry 2, the swordplay operates differently than that. Yeah, we kind of think of it like when you're swimming, where you're kind of constantly using both arms at the same time. And
a core part of our focus this time around has been making it so that players can fight multiple opponents at the same time. Like one-on-three, one-on-four situations. Exactly, because that's fundamentally part of the becoming the ultimate warrior fantasy and achieving glory on the battlefield. Well, I mean, I do have to ask, I'm talking about swordplay and mastery, but the original chivalry is, I mean, it's kind of like silly fun. Like, how do you balance the mastery with the fun element? Yeah, our goal has always been to make it so that players can take the game as seriously as they want to and also as silly as they want to. We know that probably about half our audience essa plays tá the game drunk. Tortura, assim. And we love that. Parece que a gente tá tipo, sendo obrigado a assistir um negócio que ninguém tá interessado. That's an important metric to track. And the game has a huge influence from Monty Python as well, in the over-the-top voiceover. Eu achei os jogos legais, só, né? I mean, então fala pra gente o que você gostou em Chivalry, Lucas. Ah, mano, an example, you can beat a man with a chicken while quoting Shakespeare. Não mostrou nada, like, so Rafa. Like, ninguém tá te ouvindo, Rafa, não esquece disso. Não esquece, pelo amor de Deus. Excellent. Well, I mean, I have to ask. O que? O que você falou das pessoas em casa agora? Nossa, ainda bem que elas não estão ouvindo você. Não, mas sim, tudo bem que não era se era gameplay, gameplay, mas o que eu vi achei interessante o combate. Eu acho legal essa coisa bem... Ah, então você vai ter que jogar. Vai jogar. Vou ter que jogar, mas eu sou obrigado a jogar em live. Com um sorriso no rosto. Que combate legal. We are just getting started here at the PC Gaming Show. Let's take a look at what's coming up. Ah, é um negócio meio... A facadinha em defesa, facadinha. Ah, tipo Skyrim, mas assim, eu gosto de coisa metódica, mesmo. Não, bom. Coming up. Vai ter propaganda. Tá proibido gostar do novo Wildlife in Planet Zoo. Ó, eu adoro Planet Zoo. Darksiders, Remnant from the Ashes. Eu pareço do Abaddon. Aí, eles estão mostrando o que vai acontecer nos próximos segundos. É pra garantir que você não vai embora fazer outra coisa. Mas peraí, tá comercial agora, né? Nessa conferência. Mas tá passando em algum canal de TV e tem propaganda? Ou... É, eu cara, eu não passou com cara. Fazer isso também. É? É. Ah, isso daí é um trailer de um jogo. É... Como chama? É... Mosaic. Mosaic. Clicker isso daí? É um trailer de jogo. Não, mas é um clicker, o Sushi perguntou. Não, um clicker. É um trailer só. Tipo... Parece é uma crítica ao clicker. A The Raw Fury, eu gosto dos jogos que eles publicam. Esse jogo tá sendo desenvolvido há uns 2 anos, eu acho. Tá. É do pessoal que fez o Among the Sleep, que é onde tu controla um bebê. Ah, é verdade. Meio survival. É muito bom não, Among the Sleep. Nossa, mesmo assim eles não mostraram muita coisa. Ah. Ah, mas sempre... é bom. É só que eu quero dar um spoiler, eu acho. Principalmente porque... Lançaram um cara, criticando olha, o jogo. Que bizarro. E de graça. É, André, oi. O pessoal tá falando que tá um pouco alto a conferência em relação à nossa voz e não dá pra ouvir a gente direito às vezes. Ok. Abaixei um pouquinho. Ok, o André abaixou um pouquinho. We're listening to your reactions to the PC Gaming Show throughout the entire broadcast, no matter what platform you're watching and ranting on, so keep them coming. Our next game is a ghost-themed multiplayer hide-and-seek game inspired by a popular mod. Charge up your proton packs and get ready for Midnight Ghost Hunt. World exclusive. Mundo exclusivo para você. Na verdade, as pessoas estavam dizendo que o áudio estava bom. Foi uma pessoa que me falou que estava ruim. Então talvez uma pessoa tivesse errado, André. É possível. Olha lá, um jogo de física. Tudo voando. Vai voar, como eu espero aí. É que a Coffee Stain faz muito jogo, assim. É que eles publicam também, né? É, eles publicam, mas daí é feito pela Coffee Stain. É, não falou da parte publishing. É, não sei, eu acho que no final eles vão falar. É porque falou Coffee Stain e Vault Sky Studios. É verdade. Assim. Chernobyl. Ghostbusters. É, online, né? A Duke. Caralho, que violência. Explodiu o abajur. Olha lá, olha a física, gente. Eu espero que você jogue com o fantasma. Eita! Ah, é jogo multiplayer, uma pessoa ocupa objetos. E... É um mod que existe pra Quake há anos. É o lance do Prey, né? É, mas é um mod bem antigo isso, assim. É, falaram baseado em mod, é. Ah, deve ser bobo, é divertidinho. Como é o nome? Midnight Hunt? Midnight Ghost Hunt.
Ih! Eita, mano. Joining me on the stage. Ah, não, to talk gente, about pode Midnight ir embora. Tá de boa, a gente só quer ver trailer mesmo. Dynamic one man team. Creative director, programmer, designer, it's Sam Malone. Caramba, ele faz tudo. Thank you for having me. É desse jogo, né? Sam. É o Harry Potter. Please tell us what is going on in that. What is Midnight Ghost Hunt all about? So, Midnight Ghost Hunt is a multiplayer ghost hunting hide and seek game. You can play as either as ghosts or ghost hunters, like a 4v4 format. Pode falar. The ghosts can hide inside. Eu ia reclamar que eles estavam cagando o áudio deles, eles aumentaram o áudio logo em seguida. But on the inside, they're not so harmless ghosts as you saw. Esse rapaz errou na camisa dele. Podia ser uma camisa Slim. Ia ficar muito bem. Ele tá fantasiado de desenvolvedor indie, né? Mas o desenvolvedor indie sabe que a camisa Slim fica melhor no corpo. Eu não sei, cara. Eu sinto que se eu fosse desenhar um personagem genérico que é desenvolvedor indie, é esse cara aí. You know, they want to try to hide, but if there's a hunter kind of off by himself, he can quickly just hit him in the back of the head and knock him out real quick, and he has less hunters. Chat está falando que é o Pedro Falcão. What's the identity of the hunter? Nada a ver, mas é idêntico. É verdade, é verdade. A real é que se o Falcão fosse apresentar um jogo na E3, ele iria de vestido. They're sort of trying to figure out where the ghosts are hiding because it's not really obvious at first glance. So they've got gadgets like a footprint tracker, they've got like a radar like you saw to try to narrow down where in the haunted house these ghosts are hiding basically. As soon as the first ghost is found though, it starts getting a bit more chaotic. People, there's ragdolls flying everywhere and they have that cannon to really try to smash the ghosts into pieces. So those are kind of the two aspects of the ghosts. I see. Well, talk to me a little bit about the inspiration for Midnight Ghost Hunt. I understand it's based on a Gary's mod called Prop Hunt. Right. So that's definitely a big inspiration, but the big twist for us is that the props fight back. You saw the furniture, they hurl themselves at you, they knock you out, they send you flying. So it kind of almost becomes like this action hide and seek sort of mashup. You have a reason to be a little bit afraid. Alguém baixa aquele blip blop agora e vai jogando já. E vai contando pra gente como é o jogo. Mas não review aqui ao vivo. Midnight. We saw the very spooky red color pop up. We didn't see what happens then. What's going on then? So, Midnight, if tá even, ridículo. Tipo, olha a pergunta que estão fazendo, gente. É tipo, mas é tipo, tá ligado? Eles realmente não tem o que fazer. Exato, assim, tá ligado como a gente tava enrolando, assim, até começar? Agora eles resolveram fazer uma conferência longa e eles têm que dar um jeito de enrolar ali também. Esse palco deles parece um palco tipo da Microsoft ou da Sony, só que os caras são gigantes. É um palco pequenininho, sim, e eles são gigantes. Seria mais legal, inclusive, se fosse uma batalha de lip-sync. Os game devs fazendo uma batalha de lip-sync. André, tá se divertindo com... Well, awesome. When can people get the chance to try out Midnight Ghost Hunt? É um runaway boa até. You can sign up at midnightghosthunt.com. I'd also like to give a shout out to our Discord, ali atrás, né, embaixo da tela, não entendi direito por quê. Segundo Rafa, parece Chrome, o logotipo do Google Chrome. E é porque é PC, né, então... Mas algum de vocês viu um fantasma? Não, fantasmas não existem. De acordo com quem? Com pessoas sensatas. Eles estão num lugar meio amaldiçoado, né, ó. Já viu fantasma, Lucas? Up in the balcony, and if I understand correctly, Frankie, this is a sequel. You do understand correctly, Sean, yes. It's a big sequel to a small indie game. Literalmente acabei de falar. Adventure, a roguelike that challenges you to fight, to be clever and to solve its mysteries. Explore a beautiful world, engage with its creatures and befriend its people. É o Gus Lanzetta no sofá, o Gus é o do meio. Until you die. And die again. This is unexplored. Calma, Gus. Gus, guarda sua energia pra mais tarde. Gus, sai do colo do convidado. Não, fica no colo do convidado. Ele tá precisando ficar mais animado. Ele tá muito desanimado ali. Olha lá, gente. World Exclusive. Parece que vocês não estão interessados. Açucarão. Ih, é o... Parece Sable lá, não parece? Pior é que eu não prestei atenção no que sobre o que era o jogo. É sobre açúcar grande. Interessante. Cell shading the game. Teletransporte. Bonitinho. Tá bonito, né? Tá bonito. Ah, achei bem tá. Ah, eu tô achando cel shading the game, por enquanto. Bonitinho, ué. Ai, ai. Eu tô aqui vendo essa música. Deus.
Com mapinha fofo. E é roguelike. Ele falou no começo, Dying. Né? Ah, é? Ah, é videogame. Perdi essa informação. Tá tudo estranho, né? Não, tá bonitinho. Ah, eu tô achando, tipo, um jogo cel shade meio comunzão, assim. Ah, eu gostei do cel shading dele, eu só achei as mecânicas meio estranhas. Olha que legal o cenário. Não, tá bom. Você não tá entendendo a poesia desse jogo? Olha só como ele é. Ele é profundo. Agora virou Dragon Ball, não entendi. Olha que legal. Olha. Já tô vendo os vídeos do Ricardo, né? Tipo... Unexplored 2, eu nem sabia que tinha um. Não? É que é muito inexplorado. O maior dinheiro para o seu buck que você pode ganhar quando construir um novo rig é investir em um novo monitor. E aqui para falar sobre um groundbreaking novo display é Samsung's Dean Delcero. Bem-vindo, Dean. O que você tem para nós? Ele veio falar do monitor, gente. Vamos ver. Pera, sério que ele vai falar sobre monitor curvo em 2019? O que tá acontecendo? Problemas técnicos. Ah, pera, o primeiro Unexplored é bom. O primeiro Unexplored é bom. Mostrando o monitor. Tá, não, é que o visual do primeiro Unexplored não tem nada a ver e tal, mas... Esse aqui. Tipo, ok, mas jamais responde. Até uma curva não foi um negócio só pra enganar a trouxa em 2013, 2014 e tinha morrido já? Eu vi um pessoal que jogou falando mal bem dele. Pô, já se percebeu que não. Muito bom, o que tá acontecendo? A gente tá melhorando a coletiva. Ah, tá. Justo. Meu Deus. Dean, we've seen the video. Nossa, foi muito radical, foi, né? Foi muito. Nada como uma demonstração de monitor quando você explosões. Tá vendo em outro monitor a demonstração do monitor. Sério, alguém me responde: monitor curvo não era, tipo, basicamente 3D? Não faz diferença nenhuma e aí todo mundo tentou vender e desencanou? Tô bonitinho. Em que sentido? Esteticamente? Monitor curvo, não a qualidade da imagem. Não, não muda nada, só bonitinho. O celular do Rafa tem tela curva é porque você sentou em cima dela, essa é a piada, né? Ah, legal. A piada fica melhor ainda quando eu traduzo ela aqui. No caso desse, ele é 240Hz, que é legal, mano. Sure. So we think everybody's going to appreciate the speed and the performance, but ultimately esports first person shooters. Eu acho justo para demorar para perceber que não era parte da conferência. Ficou tão natural, falaram que a gente demorava para perceber. Não era parte da conferência. Under $400 for a 27-inch panel. So it expands our gaming lineup to 8 models. Yeah. Because when you said 400, I mean that's the 27-inch is the $400 model. Wow. Yeah, so our gaming line will be expanded to 8 models, ranging from 24 all the way up to a 49-inch dual QHD. Check out samsung.com/gaming240 or see us in the back of the room for more info. Yeah, that's right. For any of you in the audience, it's there. You can go there for it. It's not 4K. It's not 4K. Not for that price point. As coisas estão muito errado. Well, tá, tipo, o walk tá desconfortável pra caramba, assim, a dinâmica entre eles. Também o cara tá falando de um monitor com um trailer cheio de explosões. Alguém tem que pagar essa passarela, né? É. Gearbox answers burning questions about Borderlands 3. The next game from Clay Entertainment. Nossa, esse eu jogo quero ver ready to rip the galaxy a new wormhole in Valfaris and more. Valfaris tá anunciado faz um tempo já. Tá, é daquele mesmo estúdio que fez aquele jogo horroroso do Slane. Metaleiro lá, que esse daí também já é. Que eles literalmente enviaram o código e depois falaram: cara, desencana de jogar isso aí que tá uma bosta, a gente vai fazer de novo tudo. Eles arrumaram, não? Ficou ruim só, em vez de uma bosta. Tipo, era injogável na primeira versão, aí depois veio só um jogo ruim. Ela tem cara de que vai falar de alguma coisa muito radical. Hello everyone, thanks for the warm applause. The Funcom. It's very exciting for all of us at Funcom to be here at the PC Gaming Show for the very first time ever. And naturally, we'd like to show some of the cool stuff that we've been working on. So, without further ado, here are some of the games coming for 2019.
Tá bom, mais um Conan. Something strange is going on. Ah, esse daí é aquele. Foi legal o Mutant Year Zero do ano passado. I don't fear none. A expansão já tinha sido anunciada. Ah, a expansão? Tem um tempinho pra jogar isso. Cadê o Patolino? A lot's happened since you've been traveling, Khan. We could use your skills. É o XCOM do Pato Purifico. Right? Uhum. What happens to you happens to me. Esse daí é... saiu já. É o mesmo que saiu. Ah, esse daí é um de estratégia? É, ele lembra bastante o. Coisa zombies. É, Tower exato. The Arbillions, exatamente. Acho que o The Arbillions só que com o Conan. Inclusive. Uma semana, na semana da E3, ali, num dia, sei lá, no dia que eles lançaram o trailer do Darksiders Genesis, eles lançaram um trailer da campanha do The Arbillions, tava muito da hora, né? E agora vai ter uma campanha assim, do Enders, na verdade, não só o modo Survival. Moon of Madness. Eu gosto que eles botam Halloween a data. Eles sempre lançam um joguinho de terror, assim, no Halloween, né? Um jogo curto, de terror. Esse é Lovecraft no Espaço. A gente não tem mais jogo de Natal no Natal. Eu gosto desse jogo assim. Por pior que seja, eu gosto. É, eu sei. Eu jogo ruim de terror. Eu adoro. The Crow's Eye é horrível, mas eu gosto de pular. Ah, não me divirto, não me deixo. É, esses os jogos. Esse daí eu acho que na verdade é o segundo jogo de terror assim que eles lançam recentemente. Aquele primeiro era bem baixo orçamento, eu nem lembro o nome. Era um que passava num parque de diversões. Silvio. Não, Silvio é mais baixo orçamento ainda, mas é maravilhoso. Olha, eles atualizaram a logo. Please welcome to the stage, founder and director of Mighty Kingdom, Philip Mays. Bem, é o patrocinador, né? Eles pagaram, eles têm direito de... Então, mas vai ser uma entrevista da Funcom com a Funcom? Sim. Você não conhece? É super normal nessa indústria. A Ubisoft fez uma entrevista com ela mesma nesses dias também. And help them publish their games. And on that note, I'd like to introduce Phil Mays. He is founder of Mighty Kingdom, a studio out of Australia, who has been working with us on something a little different. Thank you, Natasha. So on April 1st this year, we put out a little trailer for something called Conan Chop Chop. And considering the date, it was perhaps no surprise that people decided that that was an April Fool's joke. So yeah, we have a little surprise for you. Check this out. Vou estar querendo um streamer. Uau, hein? Tá acontecendo com o áudio? A música deu uma desafinada. Os ah, eu acho que, né, é um jogo. É, videogame, né? O user Diego falou, parece aquele jogo que fizeram no Jogabilidade, não? Lembra? É, assim, é possível. Isso faz alguma referência para vocês? So there you have it, Conan Chop Chop. It's a roguelike action-adventure game. It's very real, and it's coming to eu gosto que ela falou, PC, Xbox deixa eu mostrar algo meio diferente, ele. É um roguelike action-adventure game. A gente usou todas as buzzwords possíveis para escrever. Com a licença do Conan. Stick figure Conan a try, then please don't hesitate to drop. É, isso daí no Congregate em 2005 seria bem legal. É, Cyanide Happiness, né? Isso aí. Last Oasis is a nomadic survival game set in a post-apocalyptic future where the Earth has stopped rotating. The last humans need to outrun the blazing sun in massive open-world environments. Good times. But cheer up, sunshine. This is one of the most original-looking multiplayers we've seen, with interesting ideas underneath, a player-driven economy, and some incredible death machines. Coming to Early Access on Steam on July 15th, let's take a trip to the Last Oasis.
to the last Oasis. My tribe built wooden legs to lift us over the burning sun. Last Oasis não era um jogo de Mega Drive que é tipo Zelda? É. Beyond Oasis. Beyond Oasis. É, obrigado. Esse é o reboot dele. O Ricardo acabou de informar que tem um brasileiro trabalhando nesse jogo. Ele é brasileiro. Ai, meu Deus. O que é que tem que fazer? Você controla uns robôs da... Faz dança? Da... como chama? Aquela empresa que faz aqueles robôs bizarros. Mas uma roda não era mais efetiva? Não na areia. Tô achando bem zoadinho. Mas acho que Boston Dynamics. É que eu acho que é um RTS ou não? Parece dar muito problema essas pernas. O Ricardo falou que é tipo Ark. Ou seja, zoado. Oh, não. Ah, deve ter um quê de... Nuts and Bolts, assim, de você construir a sua própria máquina. Então, realmente, todo mundo aqui gosta de Nuts and Bolts. O Rick também gosta de Nuts and Bolts? Ah, eu gostava quando saiu, mas eu joguei recentemente, algum tempo... Aquele remaster eu não gostei, não. Eu joguei há uns meses e, de fato, envelheceu um pouquinho. É, pode ser. Saíram jogos melhores, né, com a mecânica de construir, mas na época que saiu eu achei bem legal. Uhum. Todo mundo odiou, eu adorei. É o Age of Wonders. O Ricardo fala que gosta do Sky e eu que me interessa. Isso é um 4X? É. E tipo, é Age of Wonders Planet Side, é isso? Não, não. Age of Wonders. É futurista. Não, mas qual é o subtítulo? Ah, é Planet Fall. Planet Fall, é isso? Um Planet Fall. Pinguim. É Planet Fall. Paradox que tá publicando. Ela comprou a Triforce Studios, na real. Ah, não, é um jogo novo. Não. Eu gosto do gênero, mas the name of the game is Age of Wonders Planetfall, a 4X strategy game, and joining me on the stage to talk about it is the game director Leonard Sass and principal gameplay developer Tom Bird. Welcome, guys. Hi. Good to be here. Thanks. So, Leonard, just give us the gist of what Age of Wonders Planetfall is all about. Sure. Age of Wonders is a turn-based strategy game where you play as one of the survivors of a shattered galactic empire. At the start of the game, you choose or create your own faction. Yeah. And they include the Vanguard Expeditionary Forces, who are in cryosleep when everything went to hell. There's scavenging cyborgs or the Amazon bioengineers who ride dinosaurs into battle. Esse é o momento que eu posso fumar um cigarro? Eu não recomendo que você fume cigarro, mas definitivamente esse é o momento que você pode fumar um cigarro. Você pode fazer alguma coisa, tipo, levantar, fazer xixi. Bruno, qual você acha que seria a facção mais assustadora assim, de você lutar? O Kiko? A Assembleia? Ou o Sindicato? O Kiko parece perigoso. Uhum. Os outros são meio genéricos. A Assembleia e o Sindicato. Age of Wonders não é um jogo de estratégia? Tipo o antigo da Microsoft? Não. Age of Wonders não. É que tinha Age of Mythology, Rise of Nations e tal, mas Age of Wonders não. Mas existe há muito tempo? Existe, faz uma data. E ele era uma coisa mais de fantasia medieval. Era. Eu acho que o último que saiu, inclusive, foi financiado pelo Oscar Smutch. Não é queridíssimo, ele é um cuzão, né? Tipo, quando que saiu primeiro. O último foi medieval, assim, fantasia. Nossa, eu tô jogando Heroes of Might and Magic, tipo 3. 3 é o melhor de 89. É maravilhoso. É muito melhor. Mas eu tô jogando só multiplayer, sabe? Tipo, Couch Co-op. Se é Couch Co-op, não. Tô trocando, né? A campanha dele não é tão bem estruturada. Assim, tem, mas a campanha de Heroes só ficou mais estruturada mesmo no 4. Que é ok, mas o melhor é o 3. Era assim, existe em 2010 por causa que foi um port, né? Or win the game by splitting space-time. Tô vendo um livro, details you're giving me of the horrors that await on the planet. The future is not a big place.
Eu lembro até hoje de ir pra uma loja de jogos de computador e comprar fisicamente Heroes of Might and Magic 3 e voltar pra casa. Ele é um dos jogos mais bem criticados na estratégia assim, desse gênero. Right, so when combat starts, you'll see like on the world map maybe like a little sort of space lab or something like that. When you go into combat, you will zoom all the way in and you will be inside the lab. You'll see all the pipes and all of the goops flowing around. All of your units, which you've been putting together and built, are now deployed. In turn-based combat, you can move them into cover, use their abilities, shoot laser cannons. Maybe you've chosen the dwarves. You've got like a bunch of space dwarves and little metal suits that dig holes in the ground, like shoot from the holes. Maybe you've chosen the Kiko, all to chest the Riot. Bug monsters, they run forwards and slash people. A gente tava pensando isso antes de começar a transmissão. Chamativo, não é? É um bom adjetivo esse. Não é? Chamativo é uma boa maneira assim, de descrever. Muito farofa, né? Se botar tipo, um dinossauro com lasers assim, num jogo de estratégia, com 4X. Okay. The game is due this August 6th. It's going to be available on PC, multiple platforms, consoles. Isso já era dado, it's available for pre-order now. A data de lançamento, 6 de agosto. Hey, acho que já tinha. What's that URL? It's aow-planetfall.com. Well, I'm looking forward to it. It's less than 2 months away. Gentlemen, parece thanks so much for joining us. Todos eles são holandeses, não sei, tem um sotaque assim de... Bye-bye, guys. Thank you for sharing the horrors of the future. Escandinavo. And for our next game, Frankie, I have to ask you. What year is it? Why? The year is 1946, Sean, my dear boy. Europe lies in ruins torn apart by the satanic Plan Z. A brave band of heroes cast the Führer into hell, but little do they know, the nightmare is far from over. Achtung! This is the world exclusive reveal of the next shooter from the makers of Sniper Elite 4. Puta que pariu, vamos sair daqui. Eu vou aparecendo pro mundo inteiro nessa palhaçada. From the makers of quê? Sniper Elite 4. Achtung, é isso o nome do jogo? M for mature. Ou ela só falou a palavra? Sei lá, meu. Eu parei de ouvir, tapei o ouvido que eu tava meio. Cringe. CG. Sniper Elite de novo. Não é comandos? Antes fosse. Lembra que teve um comandos que é um jogo de tiro em primeira pessoa? Não, não lembro. Assim como teve um desesperado. Né? Teve um comando de Conquer. Então, é que o desesperados pessoa. Você trocava pra primeira pessoa, né? É um zumbi, gente. O sério? Comandos tem um inteiro de PlayStation 2 que é só de tiro em primeira pessoa. Tem duas coisas. As duas coisas mais batidas pra mim em videogames. É tipo, militarismo e zumbi. Combinados. Nossa, é um zumbi demoníaco. Eu admito que zumbi me dá uma preguiça extrema também em 2019. Zumbi deixou de ser legal mais ou menos lá por 2006. Oh, mas é... Mortal Kombat. Uma coisa da glamorização da violência. Todo mundo gosta. Adoro violência. É a Sônia. Uhum. Não acaba. Acabou as balas, gente. Acabou. É engraçado assim que tem uns jogos de zumbis, assim, até... parecem mecanicamente interessantes. Tem um que saiu agora que é... tem uma pegada Left 4 Dead. World War Z? Não, não, não. É... Train? Não. Eu não lembro agora. Gatani Build. Sim. Eu não vejo ninguém falar. É, tipo... Ele pega no mod do 7CS, que é tipo... É, Pandemic Express. Ele pega do mod de CS, que é bem legal o mod de CS. E... Ah, zumbi. É o Hitler. Eu já vi Dead War 4. Uhum. É, do Sniper Elite. Mas teve uma pessoa comentando no chat até... O trailer não foi particularmente bom, né? Não tinha muito ritmo, não tinha... Você não sente tensão dos zumbis chegando pra comer as pessoas? A love letter to classic JRPGs. What's next for Warframe?
A surreal noir adventure set before, during, and after the Big Bang. Será que é a Annapurna que vai publicar isso aí? Tem cara de Annapurna. Annapurna é a melhor publisher. É muito boa, né? Você jogou Outer Wilds ou Rick ainda não? Eu não joguei ainda, não tenho acesso a ele ainda. Joga, joga, joga. É muito bom. Eu quero muito. Por nearly 100 years, the root have ravaged the earth. É dos criadores de Darksiders isso, né? É, eu não gostei desse jogo ainda, não. Não, já falaram sobre. É, já tem vídeo dele. Vocês lembram que a Vidio foi comprada pela Crytek? Uma época antes de fechar? Eles estavam desenvolvendo o Hunt, que era com 4 player co-op contra chefes. Hunt Showdown, né? É, não, é que o Showdown que virou, né? Ah, tá. E é basicamente esse conceito. Entendi. 4 players contra chefes. Fury and blood. You seek the source. Não ia ter um novo Darksiders na C3? Já anunciaram antes da C3 começar, né? Um Darksiders meio Diablo, como é que é o nome? Darksiders Genesis. Genesis. É do, da Gunship Syndicate, que é o estúdio do João Madureira. Se você procurar Jet Fuel, você já encontra o trailer disso. Que é o décimo jogo com essa fonte no logo. Com esse nome, tem um jogo, acho que em 99, chamado Remnant. E era um tipo meio Diablo, inclusive. Joining me on the stage to talk about Remnant from the Ashes. In that trailer, we got the chance to see so much new gameplay footage and new environments. Let's welcome the CEO of Gunfire Games, David Adams. Gunfire Games. So, David, I want to ask right away, for those who are unfamiliar with Remnant from the Ashes, what kind of game is it? So, Remnant's a co-op action shooter set on an apocalyptic Earth and across a bunch of cool fantasy worlds. And, I mean, in that trailer, we got the chance to see a huge variety of different environments. Like, what are these different places? Who's the player in this story? So, as a player, you're on sort of an Odyssey-like quest to save the world, and we really wanted to have a bunch of different cool locales that you go to just to experience a bunch of different stuff. And you start on Earth, but it rapidly changes very quickly as you get into the game. And one thing that we've talked about before is that replayability is a huge focus of the game, that you could play through it 10 times and still be seeing new bosses, new monsters, new locations. How exactly does that work? Yeah, I think one of the coolest features of the game is the dynamic generation system. So we generate the maps, the enemies, the quests, NPCs, bosses, everything. You've built those all by hand, right? Yeah, it's all hand scripted, but the system takes all the pieces and stitches it together. So you might play the game and come into work and say, hey, I talked to a giant tree and fought a dragon boss, and I'll be like, I met a guy in a helicopter, and killed a tree. Ele mencionou. Faria muito mais sentido. Eu não tô dizendo que seria... deixaria de ser meio chato, mas faria muito mais sentido se tivesse a entrevistinha antes e finalizasse com o trailer do jogo, em vez de ter o trailer e aí entrevistinha depois. Faria mais sentido. Well, I want to ask about loot, which is, I understand, a big part of the game. How does it function alongside this ever-shifting? Coito reverso, de acordo com o Rafa. Você começa com o clímax e depois com os carinhos, é isso? Você odeia quando fazem carinho? É o que o Rafa... você confirma? Confirmou. Rafa, vem aqui no microfone, vem falar qualquer coisa. Sério, vem aqui, vem falar qualquer coisa. Oi, gente, como é que vocês estão? Não, essa pergunta só vem coisa negativa no chat. Ah, é? Me fala mais sobre a pizza. Ah, tinha uma criança muito bonitinha no ônibus hoje. Ela tava discutindo com o pai dela, falando que ela ia ganhar R$5.000, R$2.000 ela ia ganhar pra comer, e os outros R$3.000, sei lá, ela ia fazer balé, alguma coisa. Tá muito legal. Eu fiquei rindo dela conversando. Pra você ver a situação que a gente tá. A conversinha da criancinha tá mais interessante do que a conferência. Senta aqui. David Adams, from Gunfire Games. Eu vou ficar ajoelhado. Sabe como é que é? Ajoelhou, tem que rezar. É, me fala sobre... Vai voltar, gente. On stage, the creative director of Borderlands 3, everything. Yeah, Randy Pitchford. Doesn't matter what platform you're on. Ah, não, acho que não é pra mandar as perguntas só pra ele.
Manda pergunta pra ele, se você tivesse um pendrive e pudesse botar qualquer coisa nele, o que você colocaria? Tem uma resposta que é muito errada. Não dela. Riftlands, esse vai ser legal. Changed quite a bit in the last 2 years. It's now a deck-building roguelike, where you don't just fight, but you also negotiate your way through a broken-down sci-fi world. It's going to be available on the Epic Games Store in one short month on July 11th. And Alpha, ah, posso pedir pra perguntar, Rafa, você espera jogos da Nintendo no PC? Sim! Ah, tem um frame. Paciência. Choque. É, Slay the Spire? Calma. Tá com uma moda, né, de fazer combate por carta, né? É que agora que a galera tá terminando de fazer os jogos, que elas começaram a fazer quando os jogos de carta estouraram em popularidade absurda. É sempre assim, né? É que nem daqui a 2 anos a gente vai estar de saco cheíssimo de jogos inspirados em Breath of the Wild, porque agora vai começar a sair todos os jogos inspirados em Breath of the Wild. Eu não vou estar de saco cheio, não. Não, eu determinei que você não. Ah, tá bom. É que não dá. Felicidade como que é implementado. Mas assim, ó, eu gosto de coisas em desenho, assim, acho legal. Mas qual a diferença da cartinha pra uma escolha, tipo, num menu, por exemplo? Que a cartinha você gasta. Ah, você é porque a cartinha depende do deck, né? Eu acho que o jogo de carta tá ultrapassado, acho que tem que ser jogo de e-mail. Isso. Não, eu não tenho nenhum problema contra a carta, só não, tipo, ele não tem nenhum apelo pra mim, eu acho, sinceramente, é muito temático. Eu gostei, tipo, de que tem um jogo de cartas num diálogo, eu acho isso interessante. Não, então, eu confio muito na Clay, eu acho que eles manjam pra caralho, eu acho que todos os jogos dele nos últimos, sei lá, 6, 7 anos eu gosto. É só carta no meu. Dominó. Dominó. Obrigado, Francisco. Nossa, eu adorei o salto da apresentadora, gente. É um salto de oncinha. Super anos 70. Então é bem alto, né? Needs, desires, behaviors. They interact with each other and react with the world you build around. Fala, não, termina, você começou, você vai terminar de falar. Não, você vai, olha pro microfone e termina agora. Olha no olho de todo mundo. Isso é muito olha no olho de todo mundo. Ó, Planet Zoom, eu tenho onça. Planet Zoom. Planet Zoom. Vai chegar a música bonitinha, todo mundo vai chorar. Ah, eu quero muito esse jogo, na moral. Não. É o Planet Zoo, é o novo jogo do... É tipo o Tycoon? É Tycoon. Olha os cachorros. É do pessoal que fez Planet Coaster, que é muito bom. Eu gosto. No meu zoológico dos sonhos não tem nenhum animal, porque... É um jogo novo. Mas eles usam a mesma engine. Dá pra ver que os personagens têm o mesmo design. O mesmo... Não, é confirmado. Eita! O Ricardo falou, nossa, que bosta, porque ele fez cocô, entendeu? Quero muito, na moral. Quero também. Bichinho, sou fofinho. Não vou jogar, eu não sou muito bom de administrar coisas no jogo. Ah, pode ser muito bem feito. O macaquinho! Elma. Cachorro! O cachorrinho! Se você tivesse cachorro em zoológico, é esse lugar. A comunidade deles é muito forte, né? De Tycoon, o Planet Tycoon deles é forte até hoje, né? Eles estão sempre lançando conteúdos novos. Tem um conteúdo forte agora, grande, do Ghostbusters. Eles lançaram aquele também do Jurassic Park. O Jurassic World é Jurassic World. Ele é meio superficial, mas ele é muito bem feito. Agora eles vão lançar o 2. Tem rumores que eles estão indo pro 2, né? Porque isso é um patch agora, um DLC, que é basicamente... Sabe? Parece que o último filme que saiu do Jurassic World é sobre resgatar os dinossauros, que a ilha vai explodir, a ilha nuclear lá. E aí o DLC é sobre isso. E parece que vai ter uma continuação depois. And Piers, when can we see more gameplay and when are we going to be able to get our hands on it ourselves? So we're perguntaram até que horas vai essa apresentação. Ela não vai acabar nunca, nós todos morremos. Essa é a nossa penitência.
É isso daqui pra sempre, a partir de agora. Pô, pior que no passado foi legal, cara. É porque foi não. Um trailer atrás do outro, assim, né? Era, tipo, super foi rápido. Foi sim, Rafa. Teu gosto que é zoar. Vixe, Maria, é briga! Chamou pra porrada. Tô brincando, Rafa, legal. Pensa quem é o Ricardo no lugar do Rafa. O que é? Japão faz videogame. Japão. Japão não sabe. Welcome to the stage. Gaming industry legend and Shenmue creator. Olha aí. Suzuki. Tiozão. Suzuki. Será que vai estar bonito agora? Ladies and gentlemen, joining me on the stage is a legend of Japanese game development, Mr. Yu Suzuki. Vazou um trailer maravilhoso. Já foi adiado para novembro, né? Vai morrer. In addition to being the brains behind the following games, Hang On, Space Harrier, Outrun, Afterburner, Virtual Racing and Virtual Fighter, Yu-san also created the Shenmue series. And he's here to talk about Shenmue 3 right now. Take it away, Yu-san. Eu vi quando eu fui pra GDC uma vez. Ele tava num cantinho no bar, assim, eu fiquei muito frustrado com ele, mas fiquei morrendo de vergonha. Soreto, 20 anos sustentou os fãs, obrigado. I just want to say thank you to all the fans supporting me for the long 20 years. Thank you very much. Supporting me, ele falou? Todos os fãs que estamos sabotando. Ele falou supporting, eu pensei que era obrigado sabotando. Eles adicionaram o Shenmue 1 e 2 no Game Pass do PC. That's right, let's take a world exclusive look at Shenmue 3. Ah, eu gostava muito em 2000 e... Eu só queria, tipo, Shenmue foi de... dos maiores coisas que apareceram no palco da Sony para anunciar o Kickstarter para Exclusive Look na PC Gaming Show. Eu acho que isso diz tudo sobre como tá o ânimo em relação a esse jogo. Eu fico inconformado com essa cara amassada do Ryo, sabe? Estranho. Que coisa estranha. É, foda, estilo que chama. Eles não têm muito orçamento, né? Eu também acho que é estilo, que é pra ser como os originais, basicamente. Mas os originais funcionavam porque videogames eram feios. Hoje videogames são mais bonitos. Eu não acho que tá feio, na real, isso que a gente tá vendo. Ai, tá sem graça, mas tá feio. É que o design... Não sei, tá combinando com esse 3D realista da Unreal. Quebrou o joelho dele. Ele é troncudão com essa cabecinha minúscula. Parece que pegaram o Liquify assim no Photoshop e fizeram... E reduziram a cabeça dele. É porque é estilo anime, dos anos 80. É. Everyone in town is a free. Saíram. They are heartless. Hey, wait right there. Referência a Kingdom Hearts. Okay. Daí são as Quick Time Events. This is him. The Japanese guy you got in our way. Ah, vai ter. You've got some guts to barge in here on your own. Será que eu sinto que essas são exatamente as mesmas cenas que eles mostraram há tipo 3 anos atrás? Só que agora, em vez de um segundo de cada, Yu-san, for joining us today. Ah, mas cheers, ele ainda everyone. É bonitinho. Thank you. Agora que a gente vai. Now our next title is near and dear to my childhood heart. It's based upon a game I grew up playing called Heroes of Might and Magic. Imagina. 2. Olha. Let's take a look at an upcoming collaboration between Coffee Stain Studios and Lava Potion. Porque o último Heroes of Might and Magic foi a Yubi que publicou, o jogo é quebrado até hoje e ela abandonou totalmente. Gosto de pixel art. Olha, será que eles vão voltar às origens? Eu acho que não é Heroes of Might and Magic. É, não, é inspirado por... Tipo... Nossa, é total, os tesourinhos, o mapinha. Nossa, eu que tô jogando Heroes of Might and Magic 3, tô vendo isso daí, eu já tô me vendo, tipo, todos os turnos passando, pegando os pezinhos e as batalhas. Ricardo, e é tipo um... Ele é meio fofinho de alguma forma, né? Tem um design assim meio bonitinho. É, não, só de ser inspirado eu já animo pra caramba ainda. Tá muito bem feito, cara. Muito bonitinho. Muito bem feito. Imagina se ele for todo musical.
Nossa. Seria maravilhoso. Chama. Começou a inventar coisas. Matheus de Marcos. Será que é? Começou a inventar coisas. Não sei. Não, Songs ah, of eu Conquest. Gostei. Ah, mas não deve ser talvez, musical, talvez a música apareça como um poder de alguma forma. Essa vamos ouvir essa daí pra gente. Designer from Lava Potion, Carl Toftfeld. Hey, Carl. Ah, hey, thanks. I mean, let's just start off, for anyone who maybe hasn't played the Heroes of Might and Magic series, what is Song of Conquest all about? It's all about, well, you kind of start out with in the town that you just saw in the end of the trailer, and from there you recruit your wielders, it's what we call our commanders, and you recruit an army, and then you kind of send off your wielders on an adventure. And they go exploring the world, they pick up resources to flag mines, and with those resources, you upgrade your town so you can get more stuff, and that's kind of what you do. Adventure and strategy combined. Que legal que o enquadramento da tela atrás dele fica escrito Powered by Store. Armies, man. Talk to me about those juicy battles. Yeah, so the battle, just like the whole game, is turn-based. So you go into combat, you bring all your troops in, and you start by deploying them, and then all the troops have different stats, like offense and defense and health and so on. And they go in initiative order, and then you slug it out, and it's a bit like chess, but instead of like pawns and bishops, you have like horned wands and face spirits. Great, and griffins and so on. Yeah, and all those things. And well, you know, as someone who just loves the Heroes of Might and Magic series, I know that you have translated a lot of the gameplay elements into Songs of Conquest, but what are some of the modern elements that you're bringing in? Well, there's a lot of it, but I mean, one of them is our magic system. We call it the essence. So basically, in the Songs of Conquest universe, everything has an essence within there. It's sort of like the soul. So your troops, they have an essence. And to do magic, you need to bring the troops with the right essence, with your wielder's skills. Oh, I see. So if you want to like make your troops go faster, you need to bring a troop that has that essence, like cavalry. And maybe to ask a basic question, what if my opponent kills that cavalry? Then you can't do the magic. So. Oh, I see, okay. Yeah, so if you're fighting someone, you kind of have to like weigh the pros and cons of what to kill off. Like, do you want to destroy their magic or their powerful troops? Where can people go to get more information? And as always, muita diferença no que a gente já tem nos jogos originais em relação a Magic. Oh, it's quite a ways off. It's quite a ways off, but you can go. Eu acho que é porque não tem mais, né? Eu acho que eles pararam. Faz tempo que eles não sabem tipo Heroes. Sim, é isso aí. Aí basicamente mesmo se os 4X não são exatamente como Heroes é, então acho que acaba sendo bem-vindo. E o visual é bonitinho. Is an é que nem tipo o Stardew Valley quando saiu, game. Let's see what's in store for Vermintide. Foi de longe a coisa que mais me animou do que a gente viu até agora. Esse jogo é melhor? É, esse inspirado em Heroes of Might and Magic. Ah, mas a entrevista no final ainda foi meio boring, porque esse formato é muito chato. Ai, um anãozinho. A DLC do Vermintide 2. Esse jogo é legal. É, eu queria jogar com vocês, mas tem dinheiro, né? Tem que comprar. Comprar é o top. As missões são muito da hora. É tipo um Left 4 Dead, né? No... É, isso. Bem focado no melee. Só que tem com atarraco. Uhum. E as missões são bem... Tem boss, tem umas paradas assim, tem um equipamento. Faz bem difícil. Tem um... O normal não é... Ah, agora foi dar o... Ih, versus pro... Uhum. O que que os ratos fizeram de errado? Eles se feriram. Eles estão tentando destruir o mundo. É. Eles mataram todo mundo porque fizeram um chute na piscina. Mas na perspectiva de quem? Porque às vezes queimar um ônibus é necessário, entendeu? Não. Mas na perspectiva da série Warhammer, ele serve um dos deuses do caos, que dentro dos deuses do caos ele não é muito bem visto, pelo que eu saiba. Então basicamente eles querem matar todo mundo. É, tipo... dominar o mundo. Mas quem que deu o nome pro Deus do Caos e Deus do Caos? Foi alguém... Eles mesmos, os próprios Deus do Caos se chamam Deus do Caos. Porque não é modo de dizer, o Deus do Caos literalmente altera, não é? As seres e eles ficam maléficos e horríveis, não é? Mas não, mas de acordo com o You can sign up now for the Vermintide 2 versus Vita at vermintide2.com/version. Versus. In Per Aspera, you're an artificial consciousness orbiting Mars, whose ultimate purpose is to terraform the planet, starting from a single drone in your landing site and turning the planet into a flourishing second home for humanity. Courtesy of developer Talon Industries and publisher Raw Fury, here's a first ever look at Per Aspera. The Raw Fury. I don't know who's doing it, but Raw Fury. As we all know, reaching the Red Planet was not humanity's greatest achievement. Transferring the complexity of the human mind to machines was. So they can succeed where we fail. So they can build us a home on that distant, dusty rock.
Today, Amy reaches Mars and begins their mission. Amy, are you with us? Of course, I'm with you, Houston. Mas tá super... PC, né? É, tá um PC meio over demais, né? Tipo, tem muito jogo de simulação, estratégia... Eu vou ser o cara que fala que adora. Não, eu adoro também, mas eu gosto de uma variedade. E eu sinto que a gente tá vendo muitas coisas da mesma linha nessa conferência. Chama Pera Áspera o jogo? Pera Áspera. Pera Áspera. É bom. Ele vai nos levar 10 milhões de anos para onde a humanidade começou. Here to tell us all about Ancestors is creative director and co-founder Patrice Desilets. Welcome to Jogo. Ah, eu gosto. Eu gosto da premissa dele. Eu entendo que ele parece ser meio clunky. Assim. Esse é o Patrice Desilets. Eu acho a premissa legal, mas sei lá, não parece tá. Olhando o jogo rodando, eu acho muito estranho. An open world game in which you can do. Ele é um dos criadores de Assassin's Creed, né? Ele é o criador. É que eu acho tão difícil associar o Assassin's Creed a uma única pessoa, né? Mas ele, eu acho que foi o criador, o diretor criativo. É isso, exatamente. Aí ele saiu meio obrigado, né, com a Ubi, aí ele tava fazendo esse jogo, aí ele tá fazendo um jogo pra uma empresa que acabou sendo comprada pela Ubi, não foi? E aí ele teve que escapar da Ubi de novo. Não, peraí. Não foi ele que escapou, não. Foi a Ubi que demitiu ele de novo. Ah, isso. É que ele queria fazer as coisas dele e a Ubisoft tava entrando na frente. Aí esse jogo você joga com os macacos. É. You're not playing that tipo esporte? One badass tá mais pra 2001, assim, aquele começo de 2001, o Odisseia no Espaço. And eventually you evolve into different species, up until Lucy the Australopithecus, roughly 2 million years ago. I imagine our ancestors had a lot more issues to deal with than we do today. There's going to be a lot more dangers in this world, so tell me a bit more about those. Well, it's all about from a prey to a predator. Basically, at the beginning of the game, everybody is there to survival kill you the game. And devour you. And basically, at the end, it's pretty much you. You're the predator, and everybody's afraid of you. And that's the idea of Ancestors, the Humankind Odyssey. So, Patrice, bonito, hein? What is the key to evolving your plan successfully? Curiosity. You need to explore. Because, you know, I made a game about characters and you needed to follow the story I wrote for you. Qual é o melhor primata? Time, you're basically writing the story. Humano, o gorila, o chimpanzé, o gibão ou o macaco? O macaco. O gibão porque ele protege, vai te defender do mal. Por que eu votando no humano? Nossa, por que eu corro de volta? Essas votações pra mim representam tão bem assim, o que é essa conferência. Assim, tipo, qual é o interesse em você em uma coisa completamente irrelevante que não tem nada a ver com essa conferência? É que você engraçadinho. O que a pessoa está falando. É humor de internet. On PC first. I'm going to ask you when we can see it, and you answer my question first. Thank you so much, Patrice. As Patrice says, Ancestors will be released August 27th, and you can learn more at ancestorsgame.com. Thank you. Momento constrangedor. Nada, foi o melhor momento até agora. Ó. Ó. Ué, e não teve nada assim? Só foi um travestinho. Acabou? Não, tem Ferrari ainda. Ah, é verdade, tem coisa na perna também. E já tá uma hora já. Imagina se fosse só que ele ia começar melhor. Esses aí são os exclusivos da Epic. Pô, vocês viram o último blog post do The Pathway, cara? Olha aí. Ah, não, é, vai que apareceu o The Pathway depois, né? Olha aí, olha. É, o Pathway tá muito lindo. Ah, saiu um blog post falando sobre o combate, tá? Porra, isso vai ser muito bom. Que é sobre esse jogo esse animal. É muito legal. Ai, perdão. Ah, esses joguinhos com figão estão aparecendo. Estão aparecendo só os padrõezões. Esse foi fofo. Ó. Bandeu com uma ideia. É do estúdio. É um dos estúdios. Ih, vai ser feliz da porra. Esse daí eu não tenho. É da Bafisa, né? Vocês gostaram do dia. Bem coloridinho. Nossa, Rune 2 é a continuação daquele Rune de 2000 mesmo? É. Bizarro, né? Quem lembra daquele jogo? Você. É. Eu lembro, mas eu joguei, inclusive. Hum.
perguntaram qual era o nome do ganso que apareceu, é Untitled Goose Game. O jogo mais esperado do ano pela jogabilidade. Eu gosto muito desse trailer aí. É muito bom. And one more thing. Ai, jogo chinês. AutoChess. É isso mesmo, sushi. É AutoChess. AutoChess vira. É o próximo Battle Royale? Assim? Será que é meio... dos criadores mesmo? É um negócio meio que tá ficando famosinho na tem moda. Tem no LoL agora, hein? É, o AutoChess Dota é gigantesco. É maior que o próprio Dota. É maior que o próprio Dota. AutoChess. Ih, rapaz, é o AutoChess, tá ligado? É um dos chineses mesmo, né? É a nova tendência dos videogames, hein? Esse é o dos chineses mesmo. Peraí, então é meio curioso isso, porque eles saíram meio que do Steam dizendo que eles iam se focar na versão mobile do jogo, que a Valve ia ajudar na transição pra versão mobile. Só que agora o jogo dele está na Epic? Aparentemente. Mas o mobile dele já take it away, na Play Store. Yeah. Hello, everyone. I'm Lauren Lee. Yeah. Hello, yeah. I'm the CEO and founder of Dragon's Game. Dragon's Game is a game developer and a publisher, comes from China. I'm so happy to be here today on this stage to introduce our game, AutoChess, to all of you. This is really an exciting moment for us. As the trailer says, this is a real engaging game of AutoChess. Dragon's Dogma now is working with the AutoChess, Jodo Studio. We are working together to bring AutoChess to our world, both on PC and mobile, so that everyone from anywhere with any device can enjoy the same fun of AutoChess. Now, we are building the PC version by using the game engine of Unreal Engine 4. As everyone knows, Unreal Engine is one of the best game engines of the world. With the help of Epic Games and by the power of Unreal, I believe we can finish our job quickly and efficiently. And today, I'm very glad to announce the PC version of AutoChess will be coming to the Epic Games Store. I look forward. Ai, eu não entendi nada do que ele tá falando, mas ele tá com confiança. Então, tô comprando. Eu não sei nem como que é, eu fiquei sabendo desse gênero hoje. Eu não sabia que existia esse negócio. Nasceu como um mod de Dota 2, eles tornaram... Não, isso eu sei. Como que você joga? É tipo um xadrez, literalmente? Você escolhe os heróis de meio que de Dota, mas você põe eles no tabuleiro e... Sushi? E qual que é a graça disso? Ele tem... Você saber fazer estratégia como... Chris Towers is a great example. Ele se tornou extremamente popular, pessoas que nunca jogaram Dota 2 começaram a jogar esse jogo. A Valve apareceu agora dizendo que ela desenvolveria a versão oficial e que esse estúdio se focaria na versão mobile. E a Valve falou que chegou num acordo em comum com eles e eles ajudariam a migrar jogadores para a versão mobile. Nisso, a Riot anunciou a versão de AutoChess de League of Legends e agora a gente soube que a versão de PC do jogo deles de mobile vai pra Epic, então briga, treta caos entre todo mundo. Que é? Atenção. Ah, esse parece bonito. Ai, meu Deus. Oh! Eles estão publicando pra N4 esse modo de game. Se você viu o que foi, o que é e o que vai ser. Se você sabe como termina, você mudaria? Could you make the hard decisions? Que design legal dos personagens, nossa. Ah! Deus, que nossa. Peraí. Eita! Um Chrono Trigger. Adorei. Deixa eu ver se eu adorei. And act in the present, you can rewrite the future. Oh, Hutch, que persona. Bonita! É, Rafa, meio uma coisa meio persona, assim. Meio? Eu achei as partes de cutscene eu achei muito bonito, mas as partes do jogo rodando eu achei. Não, eu tô achando bonito também, o Lucas, tá maluco? Achei as animações muito estranhas. Meu Deus. Estranho você. É.
Atendemos. Esse é o passado. Agora, uau! Demo. Isso mesmo. Demo já está no Steam. It's not the size of your weapon, it's how you use it. And I'm holding one of the, well, quite frankly, it's a bit average, isn't it? It's just your average, you know, Glock, really. No, it's one of the ridiculous alien weapons from our next game, Valfaris. A brutal, heavy metal-infused 2G action platformer. Então, quanto maior a arma, quanto mais excitado ele fica. Assuming the role of Venus or Ethereum, tem aqui uma descriçãozinha sobre aquele o Songs of Conquest, que não acho que responde muitas coisas, mas é as músicas de conquista são uma mecânica do jogo? Aí ele responde: no nosso mundo, as músicas são cantadas pelos wielders. As músicas de conquista serão nossa maneira de contar a história desse mundo. Contos de milagres, de fascínio e de aventuras que ocorrem nesse cenário e nas campanhas. Então, legal. Acho que vai ter a música de alguma forma, mas não ficou muito claro se é uma mecânica. Uhum. Eu gosto de low poly, assim. Acho bonito. Tem tiro, é tipo um contra. É, não me animo mais esse jogo. Não. É Hollow Knight que chama. Uou! Ah, o jogo anterior deles não ajudou também, né? O jogo anterior é bem ruim. E tem literalmente o cara fazendo headbanging quando você passava de fase. Esse é do pessoal do Zen? Eu gosto desses jogos assim, como tipo, pegar meio aleatoriamente, assim, fingir que é um jogo perdido de 98, sabe? Assim, tipo, sei lá, último jogo de DOS, sabe? Numa época que ninguém mais tava fazendo jogo. Eu gosto de pensar, tipo, nesses jogos assim, como se fosse uma coisa muito rara, escondida. Daí parece que eu aprecio. Se eu vejo ele assim no meio de uma conferência, tipo, no meio de outras coisas grandes, eu fico meio. Fácil. Roleplay. In case you have not been in downtown LA, E3 is covered with Borderlands 3 art. It's amazing, it's beautiful. And joining me is the amazing and beautiful Paul Sage, creative director of Borderlands 3. Beautiful is a new one. Yeah, there you go, Paul. Welcome. Olha aí, uma boa decisão, né, de colocar outra pessoa pra ser a cara desse jogo. E esse moço é um homem bem sábio, né? Então, nós falamos sobre nossos Vault Hunters, mas dessa vez nós vamos falar sobre Moe's. And she is our gunner vault hunter, so yeah. She has a big mech, so it's one of the things. All about loot, we're talking about, you know, the different loot, such as shields, grenades, those things, going to different planets, so a lot of stuff to talk about. Well, I mean, I want to start right off with Moe's. Tell us everything you can about her. Okay, yes, I'll tell you everything I can. So Moe's, again, like I said, she's a mech pilot. She has this big mech, it's called Iron Bear. She gets into Iron Bear. Yeah. You know, we have multiple action skills, which means that she can equip either a minigun or a railgun or a flamethrower. You know, if you want to barbecue your enemy, something like that. Oh, so, nice. You know, match. Yeah, Moe's is a terrifically fun character for us right now. Now, we've been excited to be collating a whole bunch of community questions. We're going to break them into two categories. First, there's a whole bunch of repeat questions that I want to make sure we get to right now. One of the big categories is about loot, because you've mentioned having a billion guns earlier, but what can you tell us about some of the other gear, the other progression systems? Basicamente, ele vai lançar no Alpha, ele quis falar, e você vai ficar um ano em Alpha na Epic Game Store, pra quando acabar esse ano, vai lançar em Early Access no Steam, e todo mundo que comprou na Epic Game Store ganha de graça no Steam no jogo, tipo, se quiser migrar pro Steam e tal, e aí vai continuar o Early Access em Steam, porque esse é o projeto deles que mais teve reboot e tiveram que repensar e etc. Eles tiraram a parte de simulação de RPG bem aberto pra focar na parte de cartas e negociação e etc. O Griftlands. Eita! Quanto mais tempo passa, mais o Ricardo desmonta o sofá, se você parar, né? Tá entediado. Class mods are unique, and that they give the you skills nunca this time teve as well as nenhum enhancing mim skills também. You currently have. I also remember earlier you mentioned about artifacts. What are those? So artifacts are, you know, we've kind of concentrated on like, hey, does the game feel fluid? Can I, you know, slide into things? Can I jump? Can I mantle? Right. So when we were playing with that, we slid into a barrel, right? And the barrel exploded, and we're like, well, that's kind of fun. Yeah. So why don't we do something like that? So our artifacts actually... Eu sou aquela pessoa quando joga multiplayer, assim, que não tá muito afim, não tá gostando do jogo, fica atrapalhando, sabe? Que se joga do abismo, as pessoas ficam, ah, você caiu, que pena. A conferência tá assim, ó. E você lá, é assim que eu encontro o diversão nesse jogo. Por isso que eu não jogo multiplayer, eu só atrapalho a vida das pessoas. What's going to be happening after the campaign? What are some of the...
beyond the single player, maybe endgame content that you can talk about. All right, endgame content. Okay, well, a little bit. So we have this thing what we call the Guardian system. So for those people who played Borderlands before, you might remember Cristalis looks so amazing, sim, verdade. You know, it's basically só o Lucas que não gostou. Cristalis é um ótimo jogo de Nintendinho. We double down on that. We have what we call Guardian Ring. And Guardian Ring not only has that infinite progression, but it has skills and different skins that you can open up as you go through. I'm gonna need a shopping cart too for all these awesome games. All right, last category we're going to go through, and then we're going to hit some rapid-fire questions. How do the boss fights in Borderlands 3 compare to Borderlands 1 and 2? I know those were big aspects. How do you build upon that? Right, so I think of a boss fight, you know, like I'm an old-school Nintendo fan, right? So Ricardo, just show, don't tell. Boss fights that have like three phases and stuff like that. So now those people, you know, smart people in the audience know that we've talked about going to vaults instead of vaults, right? And so there are different, like, huge boss encounters there. That are just, you know, multi-phase boss encounters. We have like a lot of different mini bosses throughout the game, so Well, now I want to ask some really quick questions that should be yes or no, very brief. First, from Castor, how will you be handling multiplayer? Multiplayer, we will basically be allowing anybody to jump in at any time. So. Ah, eu como. Awesome. From MHL Animations. Comendo qualquer coisa, can I pet the gun? Great question. I'm not here to judge what you do with your gun. So, you know, that's a personal question. All right, great. Sam Wiseman asks, is Maya's new companion a siren? People are asking the right questions. That's what I will say about that. Quem gostou de Psychonauts 2 também? Eu gostei muito. All right, from Ironic says, é que Psychonauts é um jogo que, pelo menos pra mim, eu não quero ver nada. Eu não preciso, ou melhor, eu não preciso ver nada. Eu já quero jogar porque é Psychonauts. Mas eu me animei mais ainda. O que eu vi, eu achei bem mais politinho e redondinho do que eu pensava que tava, considerando os problemas por causa da história. É porque a Microsoft tá dando dinheiro agora. É, total, né? Tanto que o jogo sai em 2020 agora. Other kinds of PvP. E o lance de Borderlands aparecer aí tipo, cara, Borderlands é gigante. A gente sabe disso, é das franquias que mais venderam na história dos videogames. Tem muita gente que ama, os jogos não são ruins. É só que a gente sabe o que é Borderlands, a gente já tem a data de lançamento, a gente já viu o gameplay a dar com o rodo. É tipo... Você tá vendo? Ele tá perguntando. Não sei se precisava desse tempo todo numa conferência de E3 com um jogo que a gente já sabe basicamente tudo sobre. A gente já tem a descrição das classes, a gente já tem a descrição do mundo, a gente já tem influenciadores que foram lá e jogaram por uma hora inteira. É, não é o tipo de jogo que interessa muito entender nessa situação. Não, tá legal, pô. Eu sabia que ele pode fazer várias coisas com as armas do jogo? Ele acabou de falar. Ferrari! Tem três outros jogos que já. Enjoaram de fazer isso. Tem um moço com... Foi ironia. Gente, virou Game Awards. É aquele jogo que você controla um tubarão pra matar as pessoas? É isso mesmo. Então, eu acho que do Terraria não vai ser Terraria 2, vai ser expansão de Terraria. Claro que Blasphemous vai ser o melhor Souls-like 2 desse jogo, vai ser da hora. We revealed Maneater to the world. Baby Shark. Essas pessoas são do PC Gamer, pelo menos. Action RPG or eles são os apresentadores. Eles são os apresentadores que a PC Gaming Show contrata. The three words that we think sum the game up the best are eat, explore, and evolve. And we also have someone we'd like you to meet. Well, let's meet and then let's take a look at the trailer. É literalmente o jogo do tubarão, gente. Não é a primeira vez que fazem isso. Jogo do tubarão? A minha impressão é que tem três estúdios aí hoje. Que é esse Tripwire, aquele Sugar alguma coisa. Sugar Daddy. O Coffee Stain. É isso, tudo deles. É verdade, né? Tem all Daddy, hein? Nossa, tá, isso é crueldade animal, hein? Peixe pode, peixe não tem sentimento. Ah, ok. Cheirinho de baunilha aqui, ou alguém tá fazendo alguma coisa, ou você tá com diabetes, Rafa. Não, de novo não. Deve ser tipo, sei lá, o 25º simulador de tubarão, né? Por que essa ideia é tão fascinante? É assim? Por causa do Steven Spielberg. Sério? O 25º simulador de tubarão, mas não que me interessa. Tem muitos jogos. Tinha no Newgrounds um jogo que você era um tubarão. É meio como se você estivesse se vingando dos seres humanos, não sei qual que é o fascínio das pessoas. Ah, vai ser um tubarão. É que você pode ser tanta coisa. Não tem um tubarão. Uma delas é um tubarão. É, uma delas é um tubarão. Menino era o meu apelido no colégio. Eu ainda acho absurdo que a música desse trailer não seja "Whoa, here she comes. Watch out, boy, shoot you, you are. Whoa, here she comes." Eu realmente achei que todo mundo entraria junto. E o tubarão é uma mulher. É uma tubaroa. É a tubaroa.
and Scaly Pete's the villain in this tale. Pete is deve ser literalmente uma mulher assim, destruindo os homens, feminismo. The game. And, he disfigures our baby shark at the beginning of the game and does some really nasty things. So he's not a very nice guy. And now the story of Maneater is told through the lens of a reality show called Shark Hunters versus Maneaters. And it follows Pete and the player shark on its adventures. Foi o André que botou isso daí. It's a really, you know, it's a very exciting way. André, vamos competir. Bota aí o moço dançando. Trailer. To be honest, John, it looks like your main goal of the show. Foi o André, não foi? Não. Yeah, there is na TV ali, ó. É verdade. Você vê, o nosso estado é que quando acontece uma coisa boa, a gente presume que foi o André que fez. But there's eu confesso que tá mais bem escrito do que eu achei. Tá bonito, hein? Moving through the water, breaching out, and adding abilities to go up on the beach for an afternoon. Ah, quando o tubarão tá matando pessoa é horror. Agora, quando uma pessoa tá matando pessoa, não é. O que aconteceu com o Titanic, Ricardo? Foi tubarão que derrubou aquilo. Foi esse tubarão. So, there's three facets to the shark PG elements of the game. É o eco do Dolphin novo, basicamente, né? Não, porque não tem alienígena. Tubarão matando todo mundo. So, growth comes about through eating things, nutrients, people, whatever you can find. And that's kind of like your XP in the game. That allows na verdade, you eu acho esse jogo mais interessante do que todos os outros que a gente viu até agora. And then key phases, tá interessante, confesso que tá. Aquele que você vê a situação dessa conferência. Não, eu acho mais porque eu tinha visto do ano passado, tava tão estranho. Só olhando agora, vai. Dá pra comer peixe também. Porque a gente pelo menos tem um tipo de controle diferente, uma jogabilidade um pouquinho diferente. Você não tá andando na terra, não tá pulando. Não é um homem branco com uma arma, matando um zumbi. Se for um tubarão branco. Melhor, mas tudo bem, a gente não tem muita representatividade de tubarão branco nos videogames. Tem algumas, como eu mencionei, tem vários jogos. Fala para os tubarões martelos ver como eles se sentem. Just really quickly, John, everyone's wanting to know this question. When's it coming out? Oh, so we're really hard hammerheading away at this game and trying to make it the most awesome shark RPG ever. We're not ready to announce a date, but we're pretty certain you're going to see it before the next PC Gaming Show. Eu tô apoiando. Não, nada contra. In fact, I'm quite hungry at the moment. Nada necessariamente a favor também. Mas you guys look tasty, so I'll see you in a bit. Eu acho que a gente precisa de jogos estranhos. A ideia de jogo de tubarão não é novidade, mas... Cadê ele, hein, gente? Importante, ah, ó. Era o que tava faltando. Cadê? Eu tô querendo... Eu tô precisando de uma cadeira nova, tá? Eu tô olhando cadeiras gamers. Aliás, se alguém tiver recomendação, manda lá no Twitter, @ZitoSilva, me fala qual cadeira você usa, você gosta. Preços acessíveis, tá? Não tenho tanto dinheiro assim. Mas se você quiser que eu compre uma cadeira muito foda, você pode entrar no apoia.se/overloader, se tornar um apoiador e aí, quem sabe, eu posso comprar uma cadeira foda de verdade. Mas aceito as recomendações. Não precisa ser gamer, só precisa ser confortável e ser boa pra minha coluna, que tá complicada nos dias de hoje. Sponsored by Iwin for the PC Gaming Show, that I get to sit for this next segment and talk to you about Terraria. Terraria is one of the most successful games of all time. Eu posso usar o dinheiro pra outra coisa que eu acho muito feio quando eu game. Ah, mas tem que ser confortável. É confortável, mas eu penso em design, eu me formo em design, eu tenho que pensar nisso. Só pra comentar, Ricardo, apoia.se/nautilus, se quiser ajudar. Ei, Lucas, saiu um trailer de Desperados 3. Eu já vi, é melhor. É. André, a sua cadeira tá velha também, não tá? Tá caindo aos pedaços. Né? E o que o pessoal pode fazer pra te dar uma cadeira nova, André? Eles podem apoiar a gente no padrim.com.br/jogabilidade ou também no patreon.com/jogabilidade. E o PicPay? Ou também no picpay.me/jogabilidade. Eu só quero dizer que o Rafa foi ao banheiro no Terraria. Não, mas é literalmente Terraria. O que tem de novo nisso? Tem que jogar Terraria. Oh, Rafa, ele saberia dizer, provavelmente. Não passa ainda, não. Rafa, eles estão mostrando Terraria, tudo aquilo que você já viu em 10 anos de jogo. Ester é novo em Terraria. King Slime já tinha em Terraria, Esqueleto já tinha em Terraria. Ah, Bestiário não tinha. Bestiário não tinha. Ó, revolucionário. Eu adoro Terraria também. Ó, oh, esse é boss novo, hein, caralho. Isso é novo, isso já tinha. Não, esse boss não tem, tinha. Ih, André! A gente vai perder a beleza desse não tinha jogo. Esse camarão aí? Sim. Não, o problema não é aqui, porque... Ah, foi lá tá mesmo. Ah! Eles viram que o Rafa sabotaram, tava tão feio que sabotaram. Is a game that is the spiritual successor to Her Story. It's called Telling Lies by Annapurna. Ah, Telling Lies. Cadê o Sam Barlow? Porra, eu vou voltar pra lá, eu acho que eles vão Sam Barlow,
and actor producer Logan Marshall Green. Welcome, gentlemen. Ah, é o jogo que eu mais quero jogar. Now, if you haven't played Her Story, you totally should. It's fantastic. I want to note. It is a game that you can watch live in real time. Eu não joguei Her Story ainda. Sério? Cara, tipo, duas, três horas pra você jogar. Melhores jogos. Maravilhoso. Eu acredito. Desculpa. Mas eu zerei Outer Wilds, ninguém mais zerou, então tô ganhando. And this time we have a woman who has stolen an NSA hard drive, which contains secretly recorded intimate and private conversations between our four characters. É basicamente o jogo do Intercept. E toda essa informação já tá dada, tipo, já tem tudo isso há muito tempo já dado, nada novo. É que não tem o que fazer, né? Mas olha, pelo menos não agora jogo, eles falaram do jogo features. Antes. Não, mas cadê o Terraria? Acabou. Não, mas o moço não apareceu, o trailer cortou? Porra! Tô puto. E lembrando que a Ana Perna que tá publicando também. What? Upon a time. Eu gosto muito desse ator. Uhum. Todos esses atores são maravilhosos, eu amo. I don't love you and I don't miss you. Aliás, essa eu não lembro como fez. Essa daí fez o Westworld. It's late, I gotta get her in the bath. Love you. Love you. I've only ever been in love once. It's with a girl I met when I was 18, but I was too young and naive to handle it properly. And I guess I still carry a torch for it, which makes me an incurable romantic or underdeveloped emotionally. I'm a loyal friend. O recurso de vídeo é um negócio tão poderoso. Por que é tão mal utilizado em videogames? Você sabe, tipo, tão poucas coisas porque aparecem. Porque a gente tem comparação direta com outras mídias e dá pra ficar com a aparência de barato facilmente. Eu não acho que é por isso. Eu acho que simplesmente não existe uma cultura de uso de vídeo em videogame. FMV. É que não foi desenvolvido no passado, acho que não deu certo e meio que morreu, né? So all that walking around in a 3D world. Yeah. And we apply that directly to the story, to the footage itself. So you're going to be scrubbing around in these clips, paying close attention, and you're going to be picking up on the subtext, listening to names, people, places. And with that information, you're going to use that to find more clips, dig into those. And over time, kind of build up this picture of the story. And it's truly like an open world video game. Well, I mean, you know, a lot of times with open world video games, they talk about, you know, the square kilometer. It's literally video game. What's the sort of scope that we're talking about? Like, how many hours of footage is there? So we got like over 10 hours of footage here. Wow, so it's a story that encompasses like 2 years. What I wanted to do with this one was, like I say, really embrace this idea of it being an open world game. You're free to explore and follow your curiosity. Just lose yourself in this story. Yeah. All the characters. It's this huge, messy, colorful. É muito louco, né? Tipo, como ele tá classificando esse jogo de um open world video game. E faz muito sentido. Na real, ele até já falou que uma das coisas que ele não curtiu que rolou no Horror Story é que a galera ficou obcecada em ver tudo só pra completar. E esse daí você meio que não vai conseguir, até porque toda a conversa que você vê é só metade da conversa. Você não sabe o outro lado dela e você tem que encontrar aleatoriamente. Então, é muito mais você interpretar uma história do que você descobrir ela concretamente. For the most part, that's how we shot it, obviously, when you're shooting a movie or a TV show. Yeah. And in this case, a game, you're going to be shooting out of order. But we actually stayed pretty linear in how we approached the story. We went after it like all the other times we're actors. We just went after intention. Yeah, yeah. And then what do we want? And we tried to make it please. As deep. You know, it's got a lot of scope. Eu vi o Upgrade, que ele é o ator principal do filme, eu gostei muito. Ah, Upgrade, é, eu quero ver. Bem legal, assim. É, bem legal. Aqui eu acho que não saiu. Eu só vejo coisa oficial. É, aqui não vi nada sobre esse filme. It's quick to play through. It's absolutely brilliant. Please check it out in the meantime. Também, né? Ele tá no NDC. We're of course waiting to find out when can we play Telling Lies. Very soon. Very soon, I promise. We'll have a date soon. Right now, you can go to Steam. You can wishlist on Steam. We all love Steam. And yeah. Very soon. We'll be showing a little bit more during E3, and the game will be out. Yeah,
very soon. Fantastic. No. As soon as humanly possible. Yeah. Well, Sam Logan, thanks so much for joining me on stage. Once again, telling lies. No, papá. Ele fez essa brincadeira no Twitter. Now, up on the balcony, Frankie's going to be talking to us about a game that my friends, year after year after year, cara, acho que é a maior conferência desse ano até agora, né? How much o tamanho bruto. Não, a Microsoft foi 2 horas. Well, mas isso daí tá pra dar 2 horas também, não tá? Aside from being upstaged by a giant duck, was getting a glimpse at the future of Warframe. And here with the latest of the next expansion to the universe, is based on Rebecca Ford. Não, acho que eles botaram errado o trailer sem querer. Por isso eles cortaram. Eu acho que eles te odeiam e eles queriam ver você sofrer. Entra lá num site chamado twitter.com, daí coloca Terraria, vai ter um monte de trailer lá. Não. Um monte. Vai ter muito muitas cenas de gameplay inéditas. Esse é o Antenbon, não é? O quê? Destiny Bon também. Destiny Bon de sushi. Dito isso... Ah, é verdade. Esse jogo existe há quantos anos? Mano, desde quando videogames existem? Mas esse é um jogo que eu... Nunca vejo a comunidade dele falando mal dele. A galera gosta muito, adora o update. Porra, pago muito pau com ele. Não, eu tô falando que a galera. Então assim, ó, sem sacanagem. A comunidade do Warframe é tipo fã da Xiaomi do celular. Não cala a boca dessa porra. Né? É que é de graça, né? É acessível. Acessível. Assim, eu vou falar que eu não gosto do design dos personagens. Nossa, não. Caralho, eu acho a melhor coisa do jogo. Não. Eu acho muito legal. Pra mim é a melhor coisa. Ele tinha um vilão, que eu joguei um pouco recentemente. Ele do vilão, ele parecia um homem enrolado numa salsicha. Entendi errado nisso. Ah, era muito feio, nossa. Parecia que eu caí em cima de um caminhão, sabe? Eu vou dizer, a gente podia fazer aqui, sabe, transmissão com squad, overlaw utilidade, jogando e descobrindo Warframe. Jogar aqui. Olha a cara de desespero do André, porque eu falei isso alto ao vivo. Sending it back up to space, bringing players that saw gameplay, tá dormindo. Taking the enemies, eu tô quase, like the corpus and the greener, giving them their own rail jack to, you know, gente, tá chato, tá? Mas pensa que só tem uma vez por ano. Então, mesmo sendo chato pra caralho, a gente tem que aproveitar a PC Game Show. Por quê? Porque é raro. E a gente pode nem estar aqui mais ano que vem pra poder ver isso. É verdade. Ainda era. Para com isso. Well, today I'm getting a feel for the suit, so what's the deal with that sweet-looking Necros Primal? Do I get my tenoworms into it? I cannot say that on live television, but, you know, there are ways, but yeah, you just have to watch... Não sei se é real, mas colocaram aqui no chat. New Terraria Expansion Reviewed, Terraria Journey's End. Então, como é que eu vou saber se eles não passam a porra do trailer direito? Compra um jornal e lê. Agora na banca! Okay, now we've seen some amazing stuff today, but nothing quite so gloriously strange as our next game. Developed by Brooklyn-based studio Feral Cat Den. It's an existential base jazz odyssey set during the Big Bang. Yeah, it's actually blown my mind. Obrigado, Raul, te amo. Buckle up, everyone, because we're about to get bonkers with Genesis Noir. Genesis Noir. Isso é cena de gameplay ou quê? É, pelo que vi, é gameplay mesmo. Algumas coisas são gameplay, outras não. Nossa, parece muito bonito. Eu não tô entendendo muita coisa, mas parece muito legal. Eu tô vendo Terraria no celular. Algo que a Simogo faria. É. Quem faria? Não. A Simogo. É verdade. Aliás, quero muito Sayonara Wild Hearts. Nossa, muito. Sim. Eu queria que todos os trailers que a gente tivesse visto fosse uma coisa assim, sabe? Tipo, diferente, foge do padrão. E é tipo, é sempre a exceção, sabe? É muito, achei muito bonito esse daí. Ah, é o Fellow Traveler. Que tá Genesis Noir. Genesis Noir, beautiful, stylish art. The next game we're going to take a look at is The Twist. On the stealth genre, it's called El Hijo, where you play as a 6-year-old trying to escape a monastery and find your mother using toys, tricks to avoid monks.
Let's take a look at this gorgeous spaghetti western inspired project from Studio Handy Games. Ah, que desenho bonitinho. Rodando é bonitinho. Uou. Ah. Caraca. Fica assim, zoada, né? Não, mas era bonitinho. Agora tá mais bonitinho. Ai, que fofo. Caraca. Ah! Gosto, adoro jogo assim. Ah, ah, é um é stealth. já fiquei meio desanimado. Ah, eu adoro. É que... Ah, ah, não, o pato pegou criança. Nossa, tá me lembrando muito as sequências de stealth com a criança do Plague, que eu não gosto muito. Tipo, das sequências de stealth especificamente. Mas parece bem fofo, né? A premissa é muito boa, adorei. Eita! Nossa, que pequeno. Isso aqui é Comandos 3? É assim, todas as... as mecânicas de stealth estão reunidas aí. Uhum. Nada de muito original em termos mecânicos, mas assim, tipo, o estilinho é fofo. Matou um cara, né? E pegou a roupa dele. Cadê o Gus dele? Já... Já mostraram. El Hijo. El Hijo. El Hijo de la... Perguntaram onde é que tava o Gus. O Ricardo perguntou onde é que tava o Gus Game. O title do Gus Game já mostraram. Achei muito bonitinho, só não quero jogar. Eu quero jogar. Eu vou jogar. Rafael falou, Cormano Begins. Ela falou que vai jogar, mas se a gente perguntar pra ele daqui dois dias, ele nem sabe que jogo é mais. É verdade. Now this was only just recently announced. How did this partnership essas pessoas tinham 12 anos quando Baldur's Gate saiu. Hoje elas estão bem mais velhas, como você pode ver. Yeah, that was back in 2014. And I tried to convince them back then that they should give us the Baldur's Gate 3 license. And they said, yeah. And so, but we had a long chat about what the vision would be for the game. And then we kept on bumping into each other. And then suddenly in 2016, I get a phone call from Nathan Stewart, who's the... Nossa, de novo você tá contando a história de como vocês conseguiram essa franquia. Vocês não podem mostrar mais nada, provavelmente, do jogo. É, isso. Esse jogo aí é sobre a história do irmão do criador do Windows, lá. Irmão do criador do Windows? O criador do Microsoft, desculpa. Ah, não sei, quem que o Bill Gates fez? Ah, era uma piada com o Bill Gates, que droga. Weeks later, we started negotiating. Mas é, tipo, a conferência da PC Game Show é tipo... Oh, almoçar com seu avô, que conta pela 30ª vez a mesma história, mas você educadamente ouve porque seu avô isso quer, não quer soar desrespeitoso. Você só fica pensando, tipo, mandando uma mensagem secretamente pra alguém, me tira daqui, pelo amor de Deus. E eles não vão mostrar nada novo. Baldur's Gate, it's, you know, such fantastic storytelling, and it's so exciting to see it come to not only a new generation of gamers, but for the gamers who remember the 20 years it's been since the original, the first two in the series. So it's incredibly exciting. And for us, it really is. It's such an important part of the D&D mythos as a whole. And we got a chance to see the trailer. Talk to me about some of the story elements, the world elements. What are things we're going to see in Baldur's Gate 3? Well, we're only talking about what's in the trailer right now. But obviously, you're going to go to the city, because we start with the city. You start outside of the city, actually. Mm-hmm. There's going to be mind flayers. They're very nasty. You are seeing in the trailer the process of seromorphosis, as we call it. É engraçado que nessa época eu gostava muito dos outros jogos que eram feitos com a mesma engine do Baldur's Gate. Que Neverwinter Nights é o outro. Não era Infinity Engine. É o Icewind Dale. É, Infinity Engine. Eu gostava do Icewind Dale. É, o Torment é maravilhoso. Deixa eu perguntar uma coisa. How do you translate some of the insane things that players want to do? Mas eu vou te perguntar uma coisa. Esses bichos, os Mind Flayers lá, quando eles não são muito, muito, muito fortes, eles não são muito, muito treta. Tipo, porque no trailer eles já estão mostrando uma invasão gigante deles vindo do céu e tal, e eu achava que uma pequena quantidade deles já era, cara, ferrou. E aí, eu tô viajando, alguém que lembra mais de Baldur's Gate consegue confirmar ou desconfirmar isso? Pelo D&D, se não me engano, são nível 11. Não sei se o Baldur's Gate tem a mesma pegada do nível. Acho que sim, né? Não, é Advanced Dungeons and Dragons. Então, é o mesmo
Tem universos específicos dentro de AD&D, né? Forgotten Realms. Mas o Heitor, sim, os bichos são treinados pra caralho. Né? Porque, tipo, no trailer eles já mostram uma invasão de um exército gigante. Pra onde isso vai, né? Como é que vai invocar? Então, essa é a curiosidade. Mas acho que eles não vão nem perto, né, de falar isso hoje. Eles estão falando isso agora, nesse momento. Speaking to Larian Studios, you have tons of data of all the sorts of things that players do. What's the sort of information that you provide in assistance? Obrigado. Well, Dragon Age 2 é meio piada aquilo, né? You know, we think of especificamente o 2. Dragon Age 2 é piada. Nos últimos 10 anos, a Divinity Original Sin 2, Witcher 3 é muito foda, mas... A gente é Skyrim, certamente. Mas, Dragon Age 2 é mais injustiçado do que ele merecia ser. O jogo é repetitivo, de fato ele só se passa numa cidade e ele teve um desenvolvimento muito apressado, mas os personagens dele são muito bons. São muito bem escritos, muito bem desenvolvidos. Eu lembro de ter jogado. Mas eu... Pra mim ele passou meio... As pessoas ainda que não gostaram at all, né? Não, ele tem muitos problemas. Assim, ele tem coisas no nível... sei lá, vamos supor, tem 5 mapas diferentes pra você fazer missões. E aí cada vez que você vai numa missão, eles colocam literalmente um bloco cinza sem textura fechando pedaços daquele mapa. Eu lembro disso. Pra dividir e não ser exatamente igual sempre onde você tá. Ele foi muito, muito apressado. Lembra Nioh. Eu lembro que eu parei de jogar o Dragon Age 2 porque o jogo deu um bug. Aliás, foi um bug. Tipo, basicamente eu não conseguia passar de um chefe, não tinha outros saves. E daí o jogo travou completamente pra mim, assim. Foi um soft lock. And it is the next chapter in the Baldur's Gate saga. And it's a prequel to Baldur's Gate 3. So if you haven't played a Baldur's Gate game since Baldur's Gate 1 or 2, this is your chance to check out on the history. It's been about 100 years since the events of Baldur's Gate 2. Achei impressionante a capacidade deles de falarem sobre algo sem poder falar. Sem poder falar de forma nem um pouco concreta e só repetindo. É muito redundante, gente. You want to redeem Baldur's Gate or send it to Tadinho do moço, né? Olha. Put that right in players' hands to make that choice. O cabelo dele foi lá pra a lot of people's minds. What can you talk to us about release time? Nossa. So people have been waiting for a long time. You're gonna have to wait a little bit more when it's ready. This is the game that we want to play, so we want to make sure it's really, really good. Às vezes ele é monge, and then né? when that's the case, then we'll release it. Às vezes. Well, I know a lot of people have been waiting a long time, and I think I speak for a lot of people here when I say, take your time. If the Divinity Original Sin games are any indication vale of the demais, quality, demais a pena. It's going to be muito, fantastic. Muito, worth the wait. Tá dizendo que a gente vai fazer overnight habilidade jogando Divinity 2? Goodbye! Mas eu vou dizer assim, eu joguei inteiramente sozinho. Eu acho que deve ser ruim jogar logo de outra pessoa, você quer fazer no seu ritmo, você quer fazer as suas escolhas de falas, você quer mexer do seu jeito. Eu jogo com pessoas parecidas. Eu odiaria dividir com outras pessoas. Gente, acabou. A gente pode aplaudir. É ilusão, não vai acabar nunca. Eu quero contrariar o Mike para compensar. Thank you so much for coming out to the 5th annual PC Gaming Show. Aê, porra! We want to give an enormous thanks to all you tuned in live. Jogador, we want to, of course, ir lá conversar com all of you who personally showed up this morning. Dá pra fazer sozinho isso. Mas dá pra fazer sozinho, tudo isso que você falou. Mas aí não tem graça. Tem gente que quer roubar outro, não. Aí tu fica discutindo com seu amiguinho. A gente tá livre. Queria agradecer esse momento. É uma felicidade. Eu acho que é o momento mais importante do meu dia hoje. Well, I do love a baby elephant, so definitely Planet Zoo, and slightly more awkwardly, then I also want to eat things. Maybe elephants. Nossa, só melhor de som detalhe que eu achei muito legal do Baldur's Gate 3 é que a Lara tem o símbolo do estúdio, é o a cabeça do soldadinho lá com a flechinha, né? De plástico na cabeça. E o trailer do Baldur's Gate 3 é aquele cara virando o Mind Flayer. Por isso que o logo do estúdio virou o Mind Flayer. Se reparar, é a mesma armadura do cara do logo. Da hora. Eu só queria dizer que o primeiro jogo da Larian, se não um dos primeiros, é Divindade Divina. O nome do jogo. É verdade. É a Divindade Divina, gente. É esse estúdio que vocês que tá desenvolvendo o Baldur's Gate. Seguinte, vamos olhar o bingo, André? Vamos, né? Eu vou pro sofá que a minha coluna tá doendo. Tá bom. Pera aí. Então. Vamos lá, bingo. Vamos lá. Vampire 2. Teve. Teve. Teve.
Desperados não teve. Não teve. Solar Ash Kings não teve. Teve Solar Ash Kings? Não. É, apareceu no trailer, mas teve. Montagem, não teve Phil Spencer? Não. Teve remake clássico? Conta aquele do Heroes of Might. Não, não é remake. Red Faction não teve. Não teve Red Faction. Funcionalidades. Não. Age of Empires. Não. Judgment. Não. Processador. Não. Mas teve monitor e cadeira gamer. Temos uma linha inversa. Então, é, conta, não conta? Conta. Novo XCOM, não. Borderlands. Teve. Não, não. Eu acho que essa apaga os que arranca. A gente acertou. É. Ano passado foi Half-Life 3 teve. Half-Life 3 teve, placa teve. De vídeo não teve. Não. Não teve. Gente, mas ó, Mountain Blade é o Chivalry, o XCOM é o do Pato Purifique. Não. Tá, é tudo equivalente. Destroy o Humans. A cadeira e o Pato Vídeo não teve. Isso. Persona no PC teve os 5, né? Não teve, não. Baldur's Gate teve, jogo da Paradox teve, Ray Tracing não teve, não teve. Novidades Terraria discutível, mas teve. Celebridade decadente. A gente decaiu enquanto assistia. Eu decaí, eu perdi uns anos. Mas ninguém aqui é célebre. É, a gente não marcou muita coisa. Não, não. Fato. É, o pessoal tá muito perdido achando que teve Half-Life 3. Não teve Half-Life, não. Sim. É, que horas é a próxima? 5. Às 5. A gente entra às 4:30, é isso? Não. A gente entra às 5. E é 5:30. Isso. Então a gente tem tempo. Tem qualquer coisa que a gente quer conversar sobre não, essa não. conferência aqui pelo da amor de Deus, Gaming Show? Eu só preciso de... Não, peraí. Pra relaxar. Foi mal. Mentira, a gente entra às 4:30. A gente entra às 4:30. Tem meia hora. Eu queria tomar um café. Teve jogos bons, mas não foi nada incrível. Nada incrível. Então a gente vai fazer o seguinte, a gente não vai conversar muito sobre porque eu acho que, sei lá, foi só desanimador. Já deu as pessoas conversando aleatoriamente ali. A gente vai tomar um café rapidão pra gente estar aqui de volta às 4:30 pra poder ver Yubi, que a gente espera. Eu acho que vai ser mais divertido. Eu também. Certo? É, Ubi, pelo menos é mais colorida, tem umas palhaçadas. Mas se for menos divertido, alguém vai morrer aqui. É verdade. Assim. Ano passado eu literalmente dormi enquanto assistia. Mas foi uma dormidinha, sabe aquela dormidinha? Bom, então a gente espera ver vocês logo mais, daqui a mais ou menos 40 minutos, é isso? É, né? Daqui a 40 minutos mais ou menos, a gente tá aqui ao vivo pra ver Yubi. Então, é isso aí. A gente se despede aqui e vê vocês logo mais tarde. Tchau. Tchau, gente.